com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Papai, profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Esporte Afogados, eu sei que tu pediu. Pois tome, muito boa noite pra vocês, minha gente. Eu sou a Aline Galdino e junto com o meu parceiro Luiz Rosa vamos tocar esse pernambucano. Chega batendo, Luizão. Você tá roubando o mote do Tauê? De quê? O Tauê que fala, toma. E é, é jogo de graça que vocês queriam, então gol te tome. Ah, mas como os meus conterrâneos nordestinos assim, tu tá sem não sei o que lá, é pois tome. Tome. Tá sem jogo, pois tome-lhe. A gente diz mais assim, tome-lhe. É, exatamente. Não é não? Me defenda, meu filho, por favor. Por favor, não é não? Ah, já. Você tá usando sua terrinha pra fazer lobby, é isso? Of course, né? Of course. Vou usar o meu inglêsão para me defender. Bom, gente, falar pra vocês o seguinte. Esse jogo de hoje promete, e ó, a gente já tá com a enquete aqui no nosso chat, em cima do nosso chat, na verdade, né? Quem é que vence essa partida, Afogados ou Sport? Sport ou Afogados, na verdade, né? Tem que começar assim, porque senão a torcida diz, Aline, tu tá puxando a sardinha pro Afogados? Calma, minha gente, eu já me corrigi. E aí você deixa o seu palpite, porque aqui... Pelo menos aqui, você decide quem é que vence essa partida do Pernambucano hoje. Quando a gente vai esmiuçar Sport e Afogados, a gente vê um Afogados que está se afogando. Não, atrás, não, calma. Está querendo se afogar. Calma, piada, calma. E o Sport, que está um pouquinho mais acima e está querendo chegar lá na ponta. O Leão está rugindo, né? O Leão que tomou uma sapecada, né? Deu uma abalada naquela derrota para o Retrô. Naquele 4-2, se eu não me engano. Sim, mas deixa eu parar lá. É, passado. O torcedor falou, por que vocês estão lembrando disso? Não, a gente está lembrando porque depois disso o Sport deu aquela engrenada e pode, né? Às vezes através de uma dificuldade, essa doença, né? O time acaba renascendo, vamos dizer assim. É, exatamente. Toma pancada. É, de certa forma acaba sendo positivo em algumas situações. Querendo cortar. Tem uns que tomam uma pancada e ficam cambaleantes, já fica... Lá embaixo tem uns que, como mostra-se personalidade, que é o meu time do Sport, que tá, é o atual campeão, no passado já foi campeão invicto, esse ano não vai conseguir, mas a sua apaixonada torcida do Leão, Leão da Ilha, que agora o jogo é na Arena Pernambuco, né, Ilha do Retiro está em reforma, mas o Sport chega forte para essa partida, desculpe a... Rima pobre, hein? Mas... Não, tá perdoado. Inclusive, galera, ó, aproveitar para falar, a gente começa sempre falando nos nossos pré-jogos sobre as duas equipes, né? O número delas, dos jogos entre essas duas equipes, e depois a gente vai esmiuçando time por time. Vamos começar, inclusive eu vou perguntar à minha produção se já está tudo ok, para a gente começar falando sobre o retrospecto entre os dois times. Vamos ver na tela, para vocês conferirem junto com a gente? São 6 jogos, vitórias do Sport, 4, vitórias do Afogados, 0, empates, 2. E como eu bem falei, claro, pelo amor de Deus, não desrespeitando o Afogados, é porque, de fato, em meio à tabela, Luiz Rosa, parece que está pedindo para se afogar, rapaz. É, e se afogar na zona do rebaixamento é perigoso, né? O Afogados precisa mostrar que, principalmente com essa partida contra um time que briga... Sejamos francos, Aline Galdino. A luta do Afogados é para permanecer na elite do Campeonato Pernambucano. E a luta do Sport é para ir na liderança e repetir o que fez ano passado quando terminou como campeão. Mas, você já viu o retrospecto ali? 4 vitórias do Sport, 2 empates e nenhuma vitória do Afogados. Só que, se o Afogados conseguir dar uma espetada ali no Sport, imagina o barulho que vai fazer, a confiança que vai trazer para essa equipe. É um jogo complicado. O Sport, depois a gente vai ver até nas estatísticas na pontuação, todo mundo vai perceber que o Sport realmente é o favorito. Mas, da boca para fora é uma coisa. O que resolve ali dentro do gramado da Arena Pernambuco. É, certo?
Tá certo. Em meio à tabela, a gente acaba se baseando, né, como vem cada time, mas como o Luizão bem falou, vai que o Afogados dá um susto no Sport e aí consegue pontuar na tabela e, consequentemente, sair um pouquinho dessa zona aí, ó, da água que já está por aqui. E cair um pouquinho, né? Principalmente para respirar mais tranquilo em meio a um campeonato que já está andando e que, assim, a gente nem pode considerar tanto o começo do comecinho, né? Já está andando. Não, e teve resultados. A gente sabe como as equipes que não... O Campeonato Pernambucano tem essa característica. Né? A gente fala assim, mas... Já o BSA é Sport, Santa Cruz, Náutico. Aí tem um Retrô crescendo, mas você já viu, o Central está bem... Já deu uma espetada ali. Trio de ferro, né, que a gente... O trio de ferro. Sport, Santa Cruz e Náutico. Mas tem o Retrô crescendo, Central chegando. Ou seja, tem que tomar muito cuidado que, nesse começo de campeonato, a gente não pode ficar falando que o favoritismo e camisa não garantem resultado para ninguém. Pois é, Luiz Rosa. Agora, gente, falando no esporte, estou olhando aqui, pessoal, no comentário dos nossos chats. Eu quero ver o comentário de vocês. Daqui a pouco a gente vai repercutir também a galera que está no nosso estúdio lá em cima para fazer a transmissão. Já a bola vai rolar. A gente está fazendo esse esquentazinho. Mas, ó, eu estou dando uma olhadinha aqui e tem um cara... Um tal de Gustavo Coutinho, o Gustavo Coutinho, que inclusive vai aparecer aqui na tela para vocês verem com a gente, destaque, atacantezão do Sport, que tem 24 anos, camisa 9, e foi a maior negociação da história entre dois clubes nordestinos. Fortaleza, que inclusive a gente trouxe na tela do Gold, jogaço que aconteceu no domingo, e o Sport, né, que acabou levando o Gustavo Coutinho, de apenas 24 anos de idade, por uma bagatela de 7 milhões de reais. Ele que foi vendido pelo Fortaleza, volta à Ilha do Retiro após um ano, com um contrato definitivo aí por 4 temporadas. Em 2023, jogador de 24 anos acabou terminando aí como artilheiro da Série B e agora, oficialmente, vem para o Leão. Ele que promete, né? Até porque... 7 milhões de reais, meu filho, anda se achando por aí, hein? E olha que interessante, né? A maior negociação entre clubes nordestinos na história do futebol. Bacana isso, né? Mostra o investimento. Teve passagem pela Paraíba, o Botafogo da Paraíba. Foi. Desenrolado. E o que você lembra dele? Tinha que dar uma passagenzinha. É um bom centroavante, né? Pro projeto também. A gente não pode esquecer que o projeto do Sport também, além do Campeonato Pernambucano, é essa luta para voltar à Série A do Campeonato Brasileiro. Menina do céu, o ano passado eu apostei com o Sport. Já estava com... Você viu que eu falei para vocês que camisa, favoritismo... O Sport foi muito bem no primeiro turno, na Série A, e depois... Mas foi campeão pernambucano. Isso conta muito para a nossa torcida, muito, né? Conta muito. Nordestina. Uhum. E eu digo nossa torcida, o povo já vai ficar achando... eu tenho que falar aqui com cuidado, com viu? Com cuidado. Pelo amor de Deus. Mas você viu que na artezinha ali tem um monte de notinhas de 100. Você já teve aquele pacote lá também? Ah, Maria, menino... A nota de R$200 eu vi esse ano. Mas também tem aquela coisa, se o Gustavo Coutinho ajudar do jeito que ele está, que começou bem a temporada, e ele ajudar o Sport a ser campeão pernambucano e também... 7 milhões vão valer muito. Oxe. Imagina a graninha que isso vai, quando o Sport também na Copa do Brasil, depois sobe para a Série A. Imagina quanto o retorno financeiro. Porque eu acho que, sabe, tem uma coisa interessante, Aline Galdino, que eu aprendi no futebol, mas hoje já virou clichê, o gol custa caro. O gol custa caro, e quando você diz custa caro, é porque extra-campo também, se não tiver dando resultado, a galera vai cobrar. É um jogador caro demais, principalmente para a nossa realidade do Nordeste, né, minha gente? Que, infelizmente, a gente luta tanto para ter um espaço aqui em tantas outras áreas, né? Aqui no Sudeste. E não é diferente dentro do meio do futebol, né? Se gasta muito, a gente também... Tu tá pensando que nordestino, mas tu tá por fora, viu? Foi caro, foi. Mas a torcida vai ficar lá em cima. Vai ficar e a gente quer resultado. Até porque essa realidade, infelizmente, que a nossa região merece muito mais, tá um pouquinho lá em cima, né? E aí, se o resultado, se o investimento foi caro, não, o resultado tem que ser alto. Presta atenção, vamos ver pelo copo meio cheio. Imagina,
quantos times também do Sul e Sudeste também não queriam o Gustavo Coutinho também. Pois é. É, e então, a gente que levou, não é, foi não? Foi. Mas tá então, pensando que é pouca coisa. Por isso que a gente tem que valorizar, por isso que aqui o Gol, além de nós transmitirmos, você que acompanha aí também, dá aquela moral pra gente, sabe que a gente também transmite o campeonato cearense, tá vendo? O Gustavo Coutinho tava no Fortaleza, foi pro Sport, entendeu? Fortaleza que a gente trouxe aqui. Mas o torcedor do Fortaleza quiser matar a saudade do Gustavo Coutinho, tem esse jogo aí pra assistir. 0800 na faixa, Sport e Afogados. Pois é. Gente, aproveitar que a gente tá falando sobre o Coutinho e vou ver se minha produção já está liberada aqui para a gente trazer um VTzinho especial sobre esse grande jogador e aposta que chega no Leão. O retorno ao esporte para mim é algo especial, muito especial, né? Uma cidade que eu gosto, minha esposa gosta, minha família gosta. É, e está inserido nesse projeto que o esporte tem, né? Estou com contrato de 4 anos e vou fazer o meu máximo, vou fazer o meu melhor. Não espero, vou fazer o meu melhor para que a gente consiga os objetivos do ano, né? Imposto pelo clube. Né? Então a gente buscar esses títulos que tem próximo, né? E em seguida conseguir o acesso com o esporte. Quando ele é bem caloroso, né? Ele é bem hospitaleiro. Quando eu cheguei aqui, poxa, foi muito legal para mim. Fiquei muito feliz de reencontrar os funcionários, todos os funcionários, sem exceção, todos os funcionários. Abracei todos, né? Eles também gostaram muito da minha volta para cá, da minha chegada até aqui. Né? Fiquei muito feliz com a recepção, né? Porque a maioria já me conheciam. Né? Os jogadores, a maioria também já me conheciam, se não contra, a favor. Né? Teve bastante remanescentes aqui. O pessoal também gostou muito da minha chegada aqui. E eu chego no clube para ajudar, cara. Chego para somar, não chego para ser mais um. Né? Eu sei a responsabilidade que eu tenho dentro de campo. Né? E se eu conseguir desempenhar o meu melhor individualmente, óbvio que isso vai afetar coletivamente. Quando surgiu a possibilidade de retornar, primeiramente eu fiquei muito feliz, fiquei muito alegre, né? Eu já sabia que provavelmente eu iria vir para cá, mesmo não tendo falado ainda com o meu staff para dar o aval ou não, eu já sabia, né? Meu coração já sentia isso. E aí depois de 2 anos poder voltar a esse clube, né? Assim, 2 anos às vezes parece um período pequeno, parece curto, né? Um período de tempo, mas a gente pôde, eu pelo menos, né? Pude chegar e ver que o clube, ele continua em evolução, né? O clube teve suas reformas internas. A pessoa que chegou lá em 2022, Gustavo Coutinho, chegou, viu um clube, chega em 2024, vê um clube totalmente diferente. Mesmo tendo algumas coisas parecidas, a evolução do clube foi muito grande dentro desses 2 anos. Olha, eu fui pesquisar para depois você não dizer que eu estava falando besteira ou demais. Olha as passagens dele. Botafogo da Paraíba, chegou ao Atlético Goianiense, né, durante o Campeonato Goiano e ajudou o time a conquistar o título. Ou seja, bate muito naquilo que a gente tinha falado. É um jogador, é uma peça cara, que acaba tendo uma responsabilidade muito grande nas costas, além dentro de campo da torcida que fica ali, ó, cornetando enquanto o jogo está rolando. E fora também, né? Porque se não trouxer resultado... Exatamente. Não pode nem sair direito na rua, que a galera vai ficar cornetando. Rapaz, cadê? Foi tão caro, cadê o resultado? É, mas você viu interessante também, complementando, ele teve lá no seu Botafogo da Paraíba, lá no seu estado, e ele falou uma coisa interessante sobre a estrutura. O Sport está investindo muito, né? A gente já falou aqui da reforma da Ilha do Retiro, investiu alto num artilheiro, a maior transação entre 2 clubes do Nordeste. E o terceiro ponto é isso que você falou. Ele, artilheiro da Série B pelo Atlético Goianiense, ajudou na conquista do Campeonato Goiano, esteve em 2022 e ele falou, olha, eu volto em 2024 com uma estrutura melhor e é importante. Aí é plano de carreira, Aline. Porque aí você imagina o seguinte, se o seu empresário chega para você, olha, você quer disputar a Série A pelo Atlético Goianiense ou você quer disputar a Série B pelo Sport? Então, você percebe que tem jogadores que mostram, bom, por que não disputar uma Série B com o Sport e também marcar meu nome ajudando o Sport a subir para voltar para a elite? Um de certa clube... forma, ser mais histórico, né? Exatamente, exatamente. Porque o normal seria falar assim, não, eu quero disputar a Série A pelo Atlético Goianiense, mas e se o Atlético Goianiense também ficar brigando para não cair? Com aquela pressão, igual você falou, a torcida falando, ah, o time vai ficar aquele time ioiô? Está na Série B, volta para a Série A, vai para a Série A, vem na Série B. Mas eu gosto de jogadores que fazem essa aposta. Não é só questão, eu não vejo que só a questão financeira pesou para o Gustavo Coutinho. Eu vejo que ele também pensou naquela questão de plano de carreira. Eu vou para um clube, é óbvio que o salário é bom, aquela coisa, todos nós gostamos. Mas eu vou para um clube onde eu conheço,
que tem esse desafio de tentar subir para a série A, ah, certo? Bom, vamos lá. Mais experiente, estava em 2022, volta em 2024. Fez aniversário agora, acho que dia 13 de janeiro, ó, pesquisei também. Ó. Pois é, agora... 25 anos e é legal. Eu alguns vão falar assim, repito, ah, não, melhor disputar a Série A, não, mas pô, o cara bancou. Foi, como vocês falam lá, macho. Vou disputar a Série B. Arretado, arrochado. Ó, agora, falando em outra contratação, quem chegou também... No Leão foi Fabrício Rodrigues, Fabrício Domingues. Inclusive, a gente vai ver um pouquinho mais sobre essa nova contratação, que depois, quando voltar, eu vou falar para vocês, teve o dedinho de Mariano Souza por aí, viu? Vamos ver. E super contento de chegar a um clube grande como esse do Recife. Estoy súper emocionado por la hinchada, hay mucha gente, la torcida muy grande. Acá el CT muy, muy lindo. Bueno, estuve viendo el estadio también, mucha capacidad para la torcida, así que nada, muy ansioso, con muchas ganas de que nos vaya bien. Creo que nos va a ir bien, así que para poder ascender a Brasileirão, que es el objetivo. Hoy llegué acá y la verdad que me recibieron todo súper bien. El cuerpo médico y bueno, también el cuerpo técnico, que bueno, es bueno que hablen el mismo idioma que hablo yo, así que bueno, en ese aspecto va a ser más fácil para las cosas que me pida el entrenador. Fabrício, que foi anunciado oficialmente na segunda-feira, dia 22. E, ó, como eu bem falei para você, falando sobre Mariano Souza, inclusive ele que já estreou, né, o Fabrício, falando sobre Mariano Souza, ele, em sua coletiva de imprensa, quando foi falar sobre estar indo para Recife e tudo mais, disse que a forma de jogo de Mariano Souza, a forma como ele lida também, né, com todo o elenco, foi crucial para a decisão dele de vir aqui, de ir para o Nordeste e, consequentemente, vir para o Brasil. É, e ele também fala, interessante, né, pensando algumas coisas que ele falou, que é o treinador que fala a mesma língua que ele. Sim, e ambos vão se adaptar a um novo cenário, a uma nova língua, uma nova cultura. E ele também falou da torcida, do esporte, torcida apaixonante, uma torcida vibrante, que empurra, torcida inchada, né? Agora quando fala, lá, enxada. E dessa forma, ele vai se adaptar rapidamente e é um bom reforço, sim, para o esporte. Ó, reforço bom é quando a gente fala aqui no ouvido da galera, a galera atende ao nosso chamado e, inclusive, ganha dinheirinho com isso. Pode colocar logo na tela como é que vem as bets para esse jogo, ó, vitória do esporte 1.22. Se for um empate, a Bet Nacional está pagando aí 5.71. Vitória do Afogados, 10.52. 5-2. E o que é que isso significa, principalmente para você que está chegando agora? É que a vitória do esporte, pelo menos no cenário atual, é o que está favorecido aí, é o que pode acontecer. Consequentemente, se você for aquela pessoa que diz, ah, meu filho, eu vou arriscar, está pensando o quê? Não vou no esporte, não, quero ganhar o dinheiro do Afogados. Aí você aposta no Afogados, que pelo menos, por enquanto, nesse cenário, está mostrando aí que não vai levar melhor nesse jogo. Até porque também o retrospecto, de novo, o investimento que o esporte fez, o treinador que está dando, mostrando... Está aprendendo até português. É, e ele está procurando também um novo jeito desse esporte jogar. Sim. Por tudo isso, as bets, as odds, só comprovam tudo aquilo que nós falamos ao longo desse pré-jogo. E a Betano, hein? Como é que vem? Vamos embora? Para você ter mais opção? Ó, total de gols, mais ou menos, mais de 3.5, Betano está pagando aí 2.18. Menos de 3.5, 1.53, Luizão. E a galera que chega aí sem entender nada, me explica aí direitinho. Eu vou confessar para você que esse negócio de odds eu aprendi aqui no canal Gol. Tu acredita? E já fez a fezinha alguma vez? Na minha cabeça eu achava que era uma coisa muito difícil. Só que aí quando eu cheguei aqui foi que eu fui pegando mais um pouquinho e hoje dá para entender. Porque um ponto não sei o que eu digo, pronto, meu Deus do céu, é a bolsa de valores, é o dólar que tá alto, que tá baixo, hora, não sei o que. É, porque no caso ali, se mais ou menos gols tem aquela... A oscilação. Aquela oscilação das odds,
nas odds. É, as odds que a gente traz aqui para você na tela do canal Gold facilita aquele joguinho na faixa de graça e ainda pode te ajudar, ó, a fazer a fezinha e levar um dinheirão. Bom, com essa, meu amigo, chega batendo. Foi bom enquanto durou, mas tu sabe, né? Quando o povo começa a falar aqui no chat, a gente tem que atender. Tem que atender. Os donos do canal são vocês, minha gente. Então, nada melhor do que, ó, mandar aquele cheiro e desejar um super jogão pra vocês, que começa a partir de agora. Bom jogo. Aposte nos seus estaduais favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias, com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. Boa noite para você ligado conosco na tela do canal Gold. Sejam todos muito, muito bem-vindos e bem-vindas neste segundo de campeonato pernambucano. Já já a bola rola na Arena Pernambuco, quinta rodada da Série A1 do Pernambucano 2024 para Sport Clube do Recife e Afogados da Ingazeira. É o Leão da Ilha do Retiro contra a Coruja do Sertão. Já já a bola rola, jogo marcado para as 8 horas e 30 minutos. Você está na companhia do Fefux Ribeiro, pedindo licença para entrar na sua casa e ao meu lado, para que juntos possamos realizar uma grande transmissão para vocês. Craque nos comentários, Renan Teixeira. Boa noite, Renan. Boa noite, Fefux. Boa noite a todos que acompanham o canal GOT. Nessa segunda-feira, campeonato pernambucano. E com a expectativa do Sport iniciando o jogo com a maior pressão possível, porque sem esquecer, o Sport vencendo hoje, o Sport vira líder do campeonato pernambucano, né? O Sport que tem 3 vitórias aí, perdeu um jogo pro Retrô sendo goleado, né? Perdendo por 4-2, mas o treinador Mariano Sosso fazendo algumas modificações que tem feito em todos os jogos para equilibrar o elenco, para observar todos os jogadores em ação, né, jogando, não só em treinos, né, para conhecer todo mundo, dando oportunidade a todos. Mas a expectativa é que o Sport vá para cima, pressione desde o primeiro minuto para conseguir a vitória. É isso, Renan Teixeira conosco nos comentários. Sport buscando esta terceira vitória consecutiva, mas além de tudo, quer mostrar para o seu torcedor um bom desempenho, porque mesmo com a vitória por 1-0 sobre o Maguari na última rodada, a equipe saiu vaiada, né, pelo torcedor. Hoje, Mariano Sosso buscando, ele que não repetiu nenhuma escalação, vai continuar sem repetir, o Sport vem para o quinto jogo, quinta escalação diferente, ainda está tentando buscar o melhor desempenho, né, Renan? É verdade, foi mesmo ganhando, e foi um gol ainda, na minha opinião, numa falha do goleiro, né, não foi numa jogada criativa, uma jogada feita pelo Sport, sim, numa falha do goleiro que chutou a bola em cima do Gustavo Coutinho, centroavante do Sport, e acabou a bola batendo nele e entrando. Foi vaiado, o Mariano Sosso procura ainda uma melhor formação. A gente sabe muito bem, começo de temporada no Brasil é muito complicado, são muitos jogos um em cima do outro, pouco tempo de pré-temporada, então ele acaba que ele usa os jogos também para ir observando os jogadores como uma forma de preparação, de pré-temporada, principalmente os jogos de estadual que tem, quem sabe, um nível de exigência, um nível técnico um pouco mais baixo do que enfrentará mais à frente em Copa do Nordeste e Brasileiro da Série B. Então, ele tem observado todos os jogadores, mudou a formação de como começou o campeonato, jogando com 3 zagueiros. E na minha opinião, Fefux, não tem sentido nenhum você iniciar jogando em casa, com todo respeito ao Afogados de Ingazeira, você começar com 3 zagueiros, então já é uma mudança, já indo para 2 zagueiros, né, com seu capitão Rafael Thierry e o Luciano Castan. Isso já é uma mudança para ter mais imposição ali no meio de campo, mais jogadores de criatividade para armar as jogadas. Então a gente espera, não só o torcedor do Sport, né, o torcedor do Leão, espera não só o resultado, como uma performance melhor, um jogo mais de imposição sobre seus adversários, com mais criatividade, né? Isso que o torcedor do Sport está esperando na noite de hoje.
É isso. Quem também está conosco é você do chat. Alô, galera! Fiquem à vontade para interagir, conversar, comentar conosco que é a nossa transmissão. Emanuel Miguel está por aqui, Gilvan Bernardo, Jefferson Nunes, Maivon Alves, o Portal Esporte Recife também está conosco, Arilson Ferreira, Eric César, Samuel Castro, Damião Alves. Muito obrigado a todos pela moral, pelo carinho. Vamos trazer agora para vocês as escalações das equipes. Como veio o Leão da Ilha do Retiro? Professor Mariano Sosso manda o Esporte a campo assim, ó. Vamos mostrar para vocês na tela agora. Aí vem o Leão no gol, 22, Kaique França. 54 é o lateral pro lado direito, Pedro Lima. 15, o capitão Rafael Thierry. 40, Luciano Castan. 45 para Riquelme. 94, Felipe. 17, Pedro Vilhena. 47, Fábio Matheus, 8 para o Fabrício Domingues, Uruguai, estreando hoje como titular da equipe do Esporte, 11 para Romarinho, 99 Zé Roberto, o Zé do gol, esta equipe do Esporte Clube do Recife. Vamos com as entradas das equipes em campo primeiro, e aí na sequência a gente traz para vocês, depois da execução aí do hino do estado, a escalação da Coruja do Sertão, Afogados da Engazeira. Vamos acompanhar o protocolo agora de início de partida. Aí está concluída a execução do hino do estado de Pernambuco. Vamos trazer para vocês agora, no pique, a escalação da Coruja do Sertão. Como é que vem o Afogados da Engazeira, do professor Pedro Manta, entre indas e vindas, sua sétima temporada. No comando do Afogados, um no gol, o Jefferson Danilo Dantas. 2 para Arthur, 3 Gabriel Alves, 4 capitão zagueiro Everton Luiz, 5 para Jordan, meia dúzia Wesley, 7 Palominha, 8 é o Alemão, 9 Fernandinho, 10 Rodrigo, 22 Felipe Pacajus, essa equipe do professor Pedro Manta, 61 anos, o Pedro Manta aí, hoje vai completar o seu jogo de número 67 no comando do Afogados da Engazeira. Arbitragem é de Michelangelo de Almeida Júnior, auxiliado pelo assistente número 1, o Vitor Matheus Paes Barreto. O assistente número 2 é o Manuel Barbosa da Silva Neto. O quarto árbitro é o Bruno Thiago de Santana. Renan, o Mariano Sosso vem fazendo mudanças na equipe, buscando ainda desempenho. Se nós tínhamos dúvida com relação, pelo menos, ao gol, aparentemente, Mariano Sosso já se decidiu. Kaique França é o titular do Esporte. É, exatamente, Fefux. Em 5 jogos, né? Esse é o quinto. É, só no jogo da derrota pro Retrô que jogou o Thiago Couto, né? Que veio do Juventude, ex-goleiro de São Paulo, base de São Paulo, que estava no Juventude no ano passado. E ele teve a infelicidade de a única derrota do Esporte até agora no ano, ele está no gol. É, deixando bem claro que eu também estive aqui nesse jogo, nos comentários, e ele não teve, na minha opinião, culpa de nenhum dos 4 gols que sofreu o Esporte naquele dia. Foi uma,
Foi uma noite muito ruim de um sistema defensivo todo que comprometeu e ele teve o azar, vamos dizer assim, de estar naquele, no gol naquele dia. E o Kaique França, nas vezes que jogou e que foi exigido, foi bem. Para início de temporada, acho que ele será o goleiro do Mariano Sosso, que tem revezado muito em todas as posições, né? A gente conversava em off aqui, né, Fefux? Acho que o Romarinho é um dos únicos que foi o titular em todos os jogos, e o capitão Rafael Thierry, né? Então ele tem revezado bastante nas posições, na formação tática, né? E observando todos os jogadores, ele gosta também de usar bastante a base, tem usado bastante os meninos da base também, os meninos de bastante qualidade. Ele tem observado para ver o que ele pode aproveitar de melhor durante toda a temporada, que sem esquecer que é uma temporada muito longa, né? É isso. Por falar em base, hoje o camisa 54 do Sport, lateral direito Pedro Lima, lateral de 17 anos, um dos destaques do Sport nessa temporada da Copa São Paulo de Futebol Júnior, ele faz hoje o seu primeiro jogo como profissional da carreira. Então o professor Mariano Sosso também promovendo essa entrada, dando essa oportunidade para o Pedro Lima, que é muito bom lateral, camisa 54 aí, ó, de costas, justamente no seu destaque, estreando hoje como profissional na equipe do Sport. É, ele que fez uma grande Copa São Paulo, junto com todo o time do Sport. E eu vejo uma excelente oportunidade você lançar o jogador, o capitão conversando com ele, dando moral, passando confiança pro jovem atleta. Ele tem mais 2 anos de sub-20 ainda, né? Então precisa da confiança de jogadores experientes como o capitão Rafael Thierry. Então é uma oportunidade boa, é um momento excelente dele começar a sua carreira no profissional, que seja muito feliz. É isso. Vai autorizar o árbitro Michelangelo Martins de Almeida Júnior. Você vem ligado conosco na tela do Canal Gold. Aí está. Autoriza o árbitro. Let's go! Vamos nessa. Campeonato Pernambucano. Direto da Arena Pernambuco para Sport e Afogados da Engazeira. Você na companhia de Fefux Ribeiro, Renan Teixeira, para fazer esse grande jogo para vocês. Não se esqueçam de já deixar o like para você ficar por dentro de tudo que rola na tela do Gold. Kaique França tem a primeira bola para trabalhar no campo de defesa. O Leão, do lado direito, com ela Pedro Lima. Pedro Lima mais uma vez com o capitão Rafael Thierry, trabalha mais atrás com o Luciano Castan. Pra galera no chat que tá com alguma dificuldade na imagem, clica na sua tela, clica na engrenagenzinha e escolha a melhor qualidade de vídeo. Vem-se embora o Sport. Pelo lado esquerdo, bola perigosa, pode vir o cruzamento, bola bate na marcação e sai. A arbitragem já parava o lance, assistente número 1, o Vitor Matheus Barreto, já invalidava o lance e marcava a posição irregular do ataque do Leão da Ilha do Retiro. Renan, passamos do primeiro minuto, eu queria saber de você, o Sport, nesses primeiros momentos, o que você imagina? O Sport vem com tudo pra cima, vai no abafa, vai esperar um pouco Afogados, o que você imagina pra esses primeiros momentos? Não, a gente espera, Fefux, que vá pra cima, pressione na perda da posse da bola, pressione forte, tente recuperar o mais rápido possível pra criar as jogadas e tentar fazer um gol o quanto antes, né? Sofreu nesse sentido em alguns jogos, né? Petrolina na primeira rodada, Retrô depois. Então a gente imagina que o Sport vá desde o início pressionar a equipe do Afogados. Em contrapartida, o Afogados com as linhas bem baixas mesmo, esperando para sair nos contra-ataques. Valeu, Leandro de Alexandria. Obrigado pela moral, pelo carinho. Você tem aí a falta marcada em cima do Riquelme. E aí você tem na sua tela as odds atualizadas da Bet Nacional, ó, 1.10 para a vitória do Leão, 6.86 para o empate, 14.70 para a vitória da Coruja. Rafael Thierry, bola em profundidade, tentando colocar para correr o uruguaio. Fabrício Domingues, tranquilo, vai ficar com ela o goleirão Danilo Dantas. Olha aí a betando na tela, 1.13 a vitória do Sport, 6.70 o empate, 13, redondinho aí a vitória do Afogados. Bola longa, corte do Thierry. Trabalha por ali, Felipe. Lado direito para o estreante no profissional, Pedro Lima. 17 anos e muito potencial para o menino da Ilha do Retiro. Luciano Castan já tenta cruzar a linha que divide o centro do campo. Abertura de jogo pelo lado direito. Com ela o Fabrício Domingues. Lá vem o uruguaio. Pedro Lima já se projeta para tabelar. Tentou por dentro, Pedro Lima corta a marcação. Tenta puxar contra-ataque a equipe do Afogados, a Coruja do Sertão.
Tentativa de bola pelo meio. Tem ali para trabalhar do lado a bola com o Jordan. Na esquerda, quem é acionado é o Fernandinho. Tentou passar na marcação de dois. A bola acaba espirrando. Deu certo. Pelo lado esquerdo, sobe a equipe do Afogados com Wesley. Cruzamento rasteiro, entrada da área. Não pega bem na bola o Fernandinho, a bola se perde pela linha de fundo, apenas tiro de meta para o Kaique França, mas o Wesley, eu gostei do cruzamento do Wesley ali, mas de só jogar para a área, Renan, ele faz um passe rasteiro para a entrada da área para o Fernandinho. Não, passe, é isso que se espera também dos laterais quando chegam na linha de fundo, né? Não simplesmente chegar e cruzar olho para ver se vai dar sorte de encontrar alguém, não, ele levantou, o Wesley levantou a cabeça, fez um passe para trás, que a finalização não saiu boa, né? Mas surpreende aí esse começo também do Afogados, tentando sair também com a posse de bola, com qualidade, para a gente observar aí nesse início de jogo qual que vai ser a atitude do Afogados. A inversão do Felipe não foi nada boa. Romarinho se esticou tudo para conseguir pegar, não conseguiu. Felipe imediatamente já espalma a mão ali como quem pede desculpas para os companheiros. E o Afogados vai movimentar essa bola lá pelo lado direito com o Arthur. Arremesso manual de novo para Afogados, a galera vem chegando junto, mais de 68 mil aparelhos conectados simultaneamente, só que nós só temos 5.700 likes, galera, eu preciso do like aí, vamos buscar uns 20 mil likes ainda na primeira etapa, vamos nessa. Eu falei 67, 97 na verdade, gente. Vamos passando 100k, vambora, olha a coruja chegando, pelo lado direito, bola no Pacajus, tenta o cruzamento, a bola bate na marcação do Castan e sai. É escanteio para o Afogados cobrar pelo lado direito. Vamos lá, vamos encher de like. Quase 100 mil aparelhos conectados simultaneamente. Estamos com 7.600 likes. Deixa o like, clica no joinha para o YouTube recomendar o nosso vídeo para cada vez mais pessoas. E o Afogados vem pelo lado direito para cobrar o escanteio com Wesley no veneno. Para jogar essa bola lá dentro do perigo. Primeiro lance de ataque efetivo com o perigo que o Afogados vai ter no jogo. Torcida do Sport vai apoiando na Arena Pernambuco. E o Wesley ameaça uma cobrança curta. O Romarinho já estava ligeiro. Então ele vem para a cobrança de perna canhota mesmo para jogar lá dentro do veneno. Wesley, levantamento, bola longa. Kaique França de soco, corta. A bola sai, novo escanteio para o Afogados. Cobrança com veneno. Naquela cobrança que vem na curva de fora para dentro. No canhoto que a bola vem vindo na direção do gol para o goleiro. É um terror. O Kaique França se virou bem de soco, mandou para fora. Mais uma vez o Wesley autorizado. Na perna canhota vai colocar essa bola para lá. Vem levantamento no veneno pro segundo pau. Kaique França de soco de novo corta. Sobe Fabrício Domingues para cortar. Não acha nada. Fábio Matheus consegue tocar no lado. Escorregou. Fica com a sobra de novo Afogados no domínio do Fernandinho. Tentou colocar na projeção para subida. Nada feito. Apenas tiro de meta pro Sport cobrar com o goleirão Kaique França. Mais de 100 mil aparelhos conectados simultaneamente. Muito obrigado a todos pelo carinho. Olha a bola esticada para o Romarinho na esquerda. Se evitar a saída é bom. Conseguiu evitar a saída. Parte para cima do Pacajus. Não conseguiu evitar não. Segundo assistente número 2, o Manuel Barbosa da Silva Neto. Que fica de olho ali na linha. Nada feito. Arremesso manual para Coruja. Bater do lado direito do campo de defesa. Aí na sua tela, camisa 5 do Afogados, o Jordan. É a cobrança do Pacajus. Ele manda pra frente. Sobe a marcação, não encontra nada. Luciano Castan sobe. Pra trás. Testa o Riquelme. E o Thierry conserta tudo com o goleirão Kaique França. Kaique França solta do lado. Para Felipe. Felipe tem o Pedro Lima. Pelo lado direito já pediu pro Pedro subir. E é a característica dele. Um lateral bastante ofensivo. Jogador proveniente das categorias de base do Leão. Luciano Castan. Se por um lado tem juventude, agora experiência com a bola no pé. Riquelme. Recolhe da perna canhota para dentro. Já coloca no meio das pernas do alemão. Fábio Matheus com a sobra. Ficou sentindo o Riquelme. Felipe é quem domina. Faixa central de campo. Bola esticada. Boa bola para o Domingues. Ajeitou para trás. Lima! Já não valia nada. Não valia nada. O assistente número 1, o Vitor Matheus, de novo invalidando ali o lance. Mas, Renan, personalidade do moleque, hein? Já chegou lá na frente para finalizar, levando perigo ao gol do Afogados. E é um jogador, como você bem falou, Fefux, eu observando ele na,
na Copinha, é um jogador bem ofensivo, né? Um lateral que apoia muito, com bastante qualidade, com bastante força, velocidade. Então é isso também que com certeza o professor Mariano Sosso espera dele, fazendo uma dobradinha ali pela direita com o Fabrício Domingues, né, uruguaio. Então é uma das boas opções que o Sport tem. Mas o Afogados também começou bem a partida, começou tentando a posse de bola, dois escanteios já no jogo, né? Então é um time que não veio só para se defender contra o Sport. É um time que começou muito mal pernambucano, mas vem de dois jogos sem perder, uma vitória e um empate na última rodada contra o Petrolina. Então é um time que está com confiança e tem oportunidade de jogar contra um grande numa Arena Pernambuco. Então vem bastante motivado para o jogo de hoje. E aí, mais uma vez, a falta do alemão em cima do Riquelme. Ficou sentindo ali o Riquelme naquele lance. Ó, ele coloca a bola entre as pernas do alemão e acaba tomando o tranco ali, sentindo. O árbitro mandou seguir, né, a sequência da jogada. E aí, na sua tela, professor Pedro Manta, treinador de 61 anos, entre outras passagens, vai comandando a Coruja pela sétima temporada. Campeão invicto do Pernambucano A2, com 11 jogos, 10 vitórias e um empate. Hoje, completando seu jogo de número 63 na frente da Coruja. São 27 vitórias, 19 empates e 16 derrotas para o Pedro Manta. O Afogados é o clube que Pedro Manta mais dirigiu na vida. Cobrança do goleirão Danilo Dantas. Desvio para trás do Jordan. Com a sobra, vence embora no domínio Palominha. Abre jogo pelo lado direito para subir o Pacajus. Pacajus bateu cruzado, Kaique França. Bola venenosa que vem quicando quase próximo ao goleiro. Ainda assim o Kaique conseguiu ficar com ela sem dar rebote. Mas Afogados não tem medo de atacar não, hein, Renan Teixeira? Não tem medo. Vem com qualidade. Eu achei o Sport esse início, esses quase 10 minutos, um pouco disperso. Com pouca concentração no jogo, errando passes bobos e deixando espaço às costas dos volantes, e o Afogados tem aproveitado nesse sentido, né? O Sport precisa melhorar nesse sentido, a concentração, mais qualidade, mais dinâmica nessa posse de bola. A gente vê um pouco de lentidão aí, se conseguir impor uma velocidade boa aí, consegue os espaços. Thierry na direita para o Fabrício Domingues, boa bola, projeção, cruzamento para trás, a bola desvia em dois marcadores, deve ficar com o goleiro Danilo Dantas. Campeonato Pernambucano é aqui na tela do canal Gol, te inscreva-se já. Profetize na Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Aproveite as melhores cotações e acompanhe os jogos ao vivo no nosso site, betnacional.com. Proibido para menores de 18 anos. Jogue com responsabilidade. Fabrício Domingues desvia de cabeça para trás. Tenta ficar com a bola o Pedro Vilhena. Trabalha a equipe do Afogados. Bola do Gabriel Alves pelo lado direito. Sobe o Afogados. A Coruja vem tentando aprontar na Arena Pernambuco. Foi pro chão, a arbitragem mandou seguir. Na bola, Vilhena pro chão. Fábio Matheus. Fabrício Domingues. Escapa o uruguaio. Toma o tranco. Foi pro chão no alemão. É falta em cima do Fabrício Domingues. Uruguaio que veio do Argentino Júnior. Estreou na rodada passada no Clássico contra o Santa vindo do banco. Hoje já tendo a sua primeira oportunidade como titular no Leão da Ilha do Retiro. Thierry. Thierry faz o passe do lado esquerdo buscando o Romarinho. Já se projeta Riquelme, mais atrás aparece Fábio Matheus. Boa bola pro dentro com o Felipe. Pode até arriscar de média distância para tabelar com o Zé Roberto. Romarinho, bico da área, deu no gol. Danilo Dantas encaixa sem dar rebote, mas a galera gostou. O torcedor do Leão aplaude a construção da jogada, Renan. Você vê que quando tem velocidade na troca de passe, um jogo apoiado, aproximação, movimentação, consegue a situação de gol, né? E o Romarinho, como eu falei anteriormente, um dos únicos jogadores que foi titular em todas as partidas, e é o jogador de maior qualidade desse ataque do Sport, o jogador que mais tenta, o jogador que é muito bom no 1 para 1, que vai para cima mesmo. Então ele tem tido essas oportunidades muito por isso também, um jogador que tenta o tempo todo e já está com a bola no campo de ataque. Vem o Romarinho carregando pelo lado esquerdo, encara a marcação, Fábio Matheus pode cruzar, rolou, Romarinho, linha de fundo, rolou para trás, olha a bola, Pedro Vilhena, travado, a arbitragem mandou seguir, tá valendo tudo, a bola dizendo o Romarinho sai, tiro de meta. Muita reclamação dos jogadores do Sport ali, num possível pênalti em cima do Vilhena. Eu só queria fazer uma correçãozinha rápida, que eu falei que o
O Fabrício Domingos está fazendo hoje seu primeiro jogo como titular. Na verdade, é o segundo. Ele veio do banco contra o Santa Cruz, foi titular contra o Maguari e hoje sendo titular novamente. Fazendo seu terceiro jogo com a camisa do Leão, segundo como titular do Uruguai, o Fabrício Domingos. E aí, essa bola em cima do Pedro Vilhena, Renan, reclamação válida do Sport? Um pênalti ali, não? Não. Achei que foi uma dividida normal. De jogo, lembrando, né, Fefux, aos torcedores que não temos VAR no Campeonato Pernambucano, né? Então, a decisão da arbitragem de seus assistentes é o que prevalece no jogo, né? Mas eu achei um lance normal, dividida normal. Desvia por ali o Palominha, sobe Felipe, tentativa do Jordan, junto com ele Pedro Vilhena, foi no alto Zé Roberto, não acha nada. Jordan abre o jogo do lado direito para o Felipe Pacajus. Devolveu de novo de Jordan. Se livra da marcação do primeiro, não passa do segundo, mas deu certo a bola com ele ainda. Alemão, boa bola na projeção, Pedro Lima. Bem ali por baixo, mas assistente número 2, o Manuel Barbosa Neto, já invalidava também o ataque da Coruja. Renan, quase 14 do primeiro tempo, jogo movimentado 0-0 na arena. Bem movimentado e, para minha surpresa, Fefux, o time do Afogados... Eles baixam bem as linhas quando não tem a posse de bola, mas quando tem, eles abrem, busca aproximação, busca ter uma posse de bola com qualidade, não só saindo em contra-ataques, em chutões, não. Eles tentam sim a posse de bola com qualidade e têm conseguido nesse começo de jogo. Bola no peito do Domingues, Pedro Vilhena para tentar se livrar da marcação, linha de fundo. Briga ali, jogador do Sport, consegue ganhar escanteio. No último lance, recebe aplausos da galera. Cobrança rápida, Zé Roberto cobrou curto. Vilhena para Domingues. Vence embora o uruguaio, faz a finta, é bom de bola. Marcação em cima dele do Alemão. Alemão também é volantão que não desiste da jogada. Vai até o final para conseguir roubar. Segunda vez que o Fabrício Domingues fica no chão. Segunda vez que o árbitro manda ali, ó, o siga lá pelota para ele. Recupera Felipe. Felipe trabalha com o Fábio Matheus. Fábio Matheus do lado esquerdo, a bola um pouco nas costas do Riquelme, ele precisa voltar, atrasa um pouquinho o ataque, mas a bola ainda é do Leão. Felipe com Luciano Castan para Rafael Thierry na direita para Pedro Vilhena faz aquela bola fatiada, boa bola para o Romarinho, domina o camisa 11 do Sport, olha para a área, faz o cruzamento, passou do Zé Roberto, não passa do Pedro Lima, ele desvia para fora. E a arbitragem marca o tiro de meta a favor do Afogados, pisando e pisando muito na área o Pedro Lima. E repara nesse lance agora, o Pedro Lima, lateral direito, 54, ele foi para o meio do campo abrindo espaço na direita para o Pedro Vilhena. Pedro Vilhena virou a bola do outro lado para o Romarinho. Quem estava dentro da área para finalizar? O Pedro Lima. É um jogador que a gente tem que estar muito atento. É um jogador muito ofensivo e que vai criar muitas situações para o Sport. Fica a impressão de tiro de meta, mas a arbitragem marcou um escanteio. Bola passa por todo mundo. Felipe rolou para Romarinho. Romarinho encara a marcação, faz a finta, pode dar no gol. Romarinho fora! Com desvio, novo escanteio para o Sport. O Sport... mostra aí um gol amadurecendo. Vem tentando bater o Leão. Cobrança rápida, mas o árbitro ainda não viu autorizado. Porque o Danilo Dantas está sentindo. E agora foi a vez do Romarinho finalizar com perigo. O Romarinho é esse jogador que num para um é muito rápido, muito forte. E já tentou uma vez lá pelo lado esquerdo, agora pelo lado direito também. É um jogador dos mais rápidos e com maior qualidade técnica nesse 1-1 desse time do Sport. Pedro Vilhena, cobrança de escanteio forte lá para o segundo pau. Zé Roberto desvia para dentro, corta Fernandinho. Pedro Lima com a sobra. Abre o jogo do lado esquerdo para o Riquelme, de um lateral para o outro. Riquelme tentou fazer o cruzamento, a bola passa na frente de todo mundo, vai-se embora apenas. Tiro de meta para o Afogados cobrar. Não se esqueçam, galera, de se inscreverem aqui no canal Gold, de seguir o Gold em todas as redes sociais, @canalgoldbr, Instagram, Twitter, Facebook, TikTok. Você não perde absolutamente nada seguindo o canal Gold, assim você fica por dentro. Ativa o sininho também para ficar por dentro de todas as nossas transmissões. Campeonato Cearense. É aqui, aliás, Campeonato Cearense, Pernambucano, Carioca, é aqui na tela do canal Gold. Inscreva-se já. Betano, abra sua conta e ganhe até R$500 em bônus. E por conta da cera,
demora para cobrar. O Danilão Dantas, goleiro do Afogados, já levou amarelo, Renan. É, ele fez uma cera, é cedo ainda, né, Fefux, para fazer cera, né? Apenas 18 minutos, quase 18 minutos do primeiro tempo aí. Acho um pouco, né, para ficar fazendo cera, já tá amarelado e tem que estar atento agora. O juiz não vai facilitar a vida dele, não. Romarinho, parte em velocidade, tenta passar no meio de dois, de três, faz mais um drible, vai carregando essa bola para Riquelme. Ele faz o break, mas atrás trabalha com o Felipe. Círculo central para o volante do Leão. Abertura do lado direito com Pedro Lima. Vilhena aparece, ele devolve para o Felipe. Marcação por ali do Fernandinho, Afogados praticamente todo mundo atrás da linha da bola. Fabrício Domingues, vence embora o uruguaio, já deu aquela dançada. Pedro Lima para tentar a finta, o corte por ali com ele, o Everton. Everton, o capitão, coloca a bola para fora, sem gracinha. Posse de bola para o Sport, já cobrado. Thierry para Castan. Castan faz aquela fatiada para dentro da área, corta a marcação. Tenta sair jogando a equipe do Afogados com o Jordan. Jordan faz o break, passa por ali do Domingos, mas na verdade teve um pisão ali do Uruguai. O segundo arbitragem, falta para o Afogados. Galera conosco no chat. Mac está por aqui falando que vai ser 6-1 para o Sport. O Paulo Freire está conosco, Iguaçu, Marcos Alexandre, Euclides Marques, Júnior José, Pedro Gabriel, Amaury Nunes, Eduardo Ananias, Lucas, Marcos Torres, Magnilson, Vanusa. Muito obrigado a todos vocês pela moral, pelo carinho. Tamo junto demais. Fefux, estou observando seu tablet aqui do meu lado direito. Você colocou como objetivo nesse primeiro tempo 20 mil likes. É isso. Já estamos com... 17. 17 mil. É. E ainda temos mais da metade do primeiro tempo. Será que dá para subir um pouquinho? Esse... Ah, dá. A torcida do Leão da Ilha do Retiro é fantástica. Eles vão ajudar a gente. Bora bater esses 20 mil likes ainda na primeira etapa, galera. Aqui eu peço para a produção passar a nova meta para gente. Felipe, na direita para Pedro Lima. Pedro Lima abre o jogo para o Fabrício Domingues. Lá vem o uruguaio, levantamento no capricho, olha o desvio, fora! Fábio Matheus chegou inteirinho na bola, sem marcação, na perna que é a boa. Desperdiça por sobre gol, que chance o Sport desperdiça na Arena Pernambuco, Renan. E que bela jogada do Fabrício, que belo passe, né? Que a gente falava que não adianta chegar na linha de fundo e simplesmente cruzar por cruzar. Ele levantou a cabeça e fez um excelente passe pro Fábio Matheus, que é canhoto e incrivelmente perdeu esse gol dentro da pequena área. Mas o Sport nos últimos minutos, Fefux, os últimos 5, 6 minutos aí, vem pressionando, vem se impondo no campo de ataque, com bastante movimentação, bastante velocidade, melhorou muito nesse jogo o Sport. Vem para a cobrança de lateral pelo lado esquerdo, a equipe do Afogados com o Wesley. Aí na sua tela as odds atualizadas da Bet Nacional, ó, 1.14 para a vitória do Leão, 5.78 para o empate, 13.72 para a Coruja vencer. Fábio Matheus corta, coloca para fora, arremesso manual e a Betano também, 1.20. As odds para o Sport vencer, 5.50 o empate, 10.75 a vitória do Afogados. Wesley na cobrança de arremesso manual. Trabalha por dentro com o Rodrigo. Desarmado por ali o Palominha. Vilhena tentou colocar no Zé Roberto. Bola desvia, sai, arremesso manual. Apenas lateral para o Sport bater com o Pedro Lima. O Jackson Lira está elogiando a nossa transmissão aqui. Obrigado, Jackson, pela moral, pelo carinho. Jackson Silva também. Do lado esquerdo vence embora Riquelme. Olha o gol do Leão chegando aí. Vence embora Riquelme, pedalou uma, duas vezes. Linha de fundo, cruzamento pro Zé do gol. Corta a marcação, tá valendo tudo? Não, não tá valendo mais nada. A arbitragem pegou a falta do Zé Roberto lá em cima na disputa aérea. E o Zé Roberto fazendo um sinal aqui, ó, de substituição pra alguém do lado esquerdo. É o Riquelme, será? Eu acredito que seja o Riquelme, que naquele um pouco antes no lance lá, ele já reclamava de dor, só que agora, antes era na perna esquerda, agora no ombro direito. Não sei se ele já vem com algum problema nesse ombro aí, se deslocou agora, não consegui observar no lance. Foi um lance que não teve embate físico, né? Não sei o que aconteceu aí, que ele não consegue nem mexer, acho que deslocou o ombro direito aí, já tem que fazer com menos da metade aí,
exatamente na metade do primeiro tempo, tem que fazer já a primeira substituição o professor Mariano Sosso. Colocando o Felipinho, é isso? Número 6? Exatamente. Vem o Felipinho aí, um lateral por outro. O Felipinho vai entrar no lugar do Riquelme. Uma pena, Riquelme estava jogando muita bola. Torcer para que essa lesão no ombro aí não seja nada mais grave. Mais uma prevenção aí para que o Riquelme se recupere o mais rápido possível. Primeira mudança no jogo, Felipinho, meia dúzia. No lugar do 45, Riquelme. Felipinho, o Fernandinho com ela dominada. Pode fazer bola do lado. Olha o gol da Coruja chegando aí, quem sabe? Batida cruzada, desvia a marcação. Consegue cortar, tira o perigo. Ali por baixo o Castan. É escanteio para o Afogados. Ô, produção, eu queria criar uma enquete no YouTube, porque eu tô vendo muito torcedor aqui. Tô vendo muito torcedor elogiando o trabalho do Mariano Sosso. E tô vendo muito torcedor criticando o trabalho do Mariano Sosso. Então eu queria pedir uma enquete se a torcida do Sport, até o momento, tá aprovando ou não o trabalho do Mariano Sosso. Consegue? Quero ver a torcida do Leão, que como é que tá achando o trabalho do treinador Mariano Sosso. Vem bola pra dentro da área. Escanteio. Wesley faz o levantamento fechadinho. Kaique França não acha nada. Quem corta é Thierry. Completa pra dentro, tentativa. Afasta mais uma vez o Rafael Thierry. Capitão tá ali pra cortar. Briga Fabrício Domingos, briga também o Fernandinho com ele. Arbitragem marca desvio do Sport. Arremesso manual para o Afogados. E enquete na tela, galera. Você aprova o trabalho do Mariano Sosso até agora? Sim ou não? Quero ver aí como é que a galera tá votando. Até agora, 60%. Estão aprovando, 40% não. Vamos ver o que a galera acha daqui a pouco. Vilhena, Fábio Matheus, Zé Roberto, o Zé do gol. Bola para Romarinho, do lado esquerdo para o Felipinho, primeira participação dele na partida. Felipinho tenta se livrar da marcação do primeiro, do segundo, foi desarmado por baixo, recupera o Afogados. Sai bem o Pacajus, ameaça a bola no corredor, consegue conectar bem com o Rodrigo. Vem subindo, pelo lado esquerdo tem opção de jogo. Inversão por baixo, na tentativa com o Palominha. Palominha domina, traz, marcação com ele, Fabrício Domingos ganha. Thierry pede calma, sai jogando no Fábio Matheus. Fábio Matheus colocou o Romarinho para correr. Aí é o habitat natural do camisa 11. Na velocidade, no mano a mano. Pedalou, foi-se embora, ali de fundo passou, só rolar para trás. É Roberto para girar, para bater. Rolou, Vilhena! Camisa número 17, Romarinho chamou pra dança. Carregou, rolou pro Zé do gol. O artilheiro foi Garçom. E o Vilhena de primeira no contrapé do Danilo Dantas. Todo mundo vai cantar e dizer: ninguém segura o Sport, não! Vilhena foi na rede, Renan Teixeira. 1 pro Leão da Ilha, 0 pra Coruja. Fefux, com a grande jogada do Romarinho, né? Desde o começo a gente vem falando dele, desde o começo do jogo a gente vem falando dele aqui. É um jogador que no 1 para 1 é muito rápido, é muito forte e com muita qualidade técnica. Eu arrisco a dizer aqui que é um dos melhores no Brasil para isso, para pegar 1 para 1 ali do lado da área, ir para cima de zagueiro, de lateral. E numa bela assistência do Zé Roberto. Ele dominou, com certeza, como centroavante dos bons que é, com a intenção de finalizar, mas já veio a marcação, ele fez uma bela assistência pro Pedro Vilhena, que só chapou, abrindo o placar pro Leão, e dando mais tranquilidade, para agora ter uma posse de bola mais tranquila, com intensidade ainda, mas com mais tranquilidade, sendo na frente do placar, que para nesses 27 minutos de jogo é merecido para o Sport 1-0. Rafael Thierry domina o capitão do Leão, bola do lado com o Luciano Castan, o Sport abre o placar. Aí na casa dos 25 jogados, vamos jogar nas 27 já desse primeiro tempo. 1-0 pro Leão da Ilha. Abertura de jogo, lado direito. Fabrício Domingues. Fabrício Domingues mais atrás, devolve o jogo para Felipe. Felipe com o Thierry. Thierry de primeira para Castan. Vence embora, Zé Roberto, de lado de pé, conectou com o Felipinho. Pode vir o levantamento para a área, passou por todo mundo, tentou desvio. Romarinho não pega bem nela, vai para fora. Apenas tiro de meta
para o Afogados na marca de 27,5, quase 28. Pedro Vilhena, autor do gol do Sport, made in Cotia, né? Criado na categoria de base do São Paulo, que o senhor bem conhece, né, Renan? É, exatamente. Pedro Vilhena, um jogador de muita qualidade, um meia armador, né, de ótima visão de jogo, e presença de área também. Ele coloca o pé na área como manda, né, para um grande meia, para fazer os gols também, não só com assistência. Um grande jogador, Pedro Vilhena, que é da base do São Paulo. Olha o Fábio Matheus batendo pro gol, Danilo Dantas. Encaixou sem dar rebote, tem uma finalização forte do Fábio Matheus. Desculpa te cortar, Renan, o chute do Sport veio chegando. Acho que dá para concluir. É, o Pedro Vilhena, que é made in Cotia, né? Eu não sou made in Cotia, né? Na minha época não existia ainda o... Olha o levantamento para a área, perigoso. Não consegue encostar, a bola sai, apenas tiro de meta para o Sport. Agora eu prometo que dá, Renan. eu não existia ainda Cotia. Quando ficou pronto o CT de Cotia, que é o CT, para quem não sabe, né? O CT da base do São Paulo Futebol Clube. Eu já estava no profissional já, né? Então a gente ia de vez em quando lá para treinar. Mas o CT de Cotia do São Paulo revelou e tem revelado, né, grandes jogadores aí pro futebol brasileiro e mundial. Né, Éder Militão, Casemiro, enfim, são muitos jogadores que vêm de lá da base do São Paulo. Tentativa de bola longa para o Uruguai, o Domingues vai ficar com ela, o Afogados, para cobrar um tiro de meta. O professor Mariano Sousa está andando para lá, para cá. É o jeitão dele mesmo, é um cara que não fica quieto no banco de reservas. Tem o sangue latino. E sai jogando o Afogados no campo de defesa. Pacajus aqui domina. Com uma finta de corpo espetacular, ele sai do Fábio Matheus. Tenta trabalhar por dentro. Vence embora a Coruja. Escapa da marcação. Não escapa não. Com falta, a arbitragem pega. A falta a favor do Afogados. Já cobrada. Zagueirão Everton com ela. Na esquerda, o passe para Wesley. Wesley devolve com Everton. Mais de 142 mil aparelhos conectados simultaneamente conosco. Muito obrigado pela moral, pelo carinho, pela audiência qualificada de toda a massa. Todo mundo assistindo o jogo com a gente nessa segundona. Vem-se embora o Romarinho. Mais atrás com o Felipinho. Felipinho para Luciano Castan. Castan por dentro com o Felipe. Felipe para Pedro Vilhena, o autor do gol, artilheiro da noite. O outro Pedro, agora o Lima, é quem domina. Do lado do Domingues, de novo, Pedro Vilhena. Para fazer o break, marcação. Arbitragem marcou o quê? Se a arbitragem deu falta, isso foi dentro da área, hein, Renan? Não? Não, com certeza. É porque assim, eu vou contar pra galera de casa, eu sou meio cegueta, né? Uso óculos. Mas eu fiquei com a impressão também nítida de que foi dentro da área. Eu também, Fefux. Não, mas eu também tive a impressão que foi dentro da área. Eu acho que... a gente vai ver no replay aí que é claro que foi dentro da área. É muito claro que foi dentro da área. Meu Deus. Então, tem um erro de arbitragem aí. E um detalhe. Tem o árbitro assistente ali do lado. Ele poderia ter ajudado, né? E falado que foi dentro da área. E muito dentro da área, né? Então, não é um lance duvidoso. Ah, foi perto. Não, foi dentro da área. Um erro... Crasso da arbitragem no... Seria um pênalti pro Sport. Eu tanto não entendi o que marcou o Michelangelo, porque eu fiquei com a nítida impressão de que ele ia apontar pra marcar a Cal. E ele veio correndo aqui pro lado. Fiquei que ele marcou, porque se ele marcou falta, é pênalti. E não deu. Falta pro Sport. Fabrício Domingues põe na área, segundo pau, desvio do Zebra fora! Foi no terceiro andar, o Zé do gol, testou por cima. Tiro de meta do Afogados, que sai no lucro com essa bola para fora. Tiro de meta agora, Renan. Saiu muito no lucro. Eu tive a impressão, na verdade, Fefux, quando ele correu em direção ao Vilhena, ao Pedro Vilhena, eu achei que ele fosse dar falta contrária. Como se o Pedro Vilhena tivesse simulado uma falta. E não, ele deu a falta. Mas é um erro gritante, um erro que é inexplicável. Não pode existir um erro desse. Sendo que foi do lado do árbitro assistente número 1. Não pode acontecer um erro desse. Olha o Afogados vindo aí no contra-ataque da Coruja. Foi pro chão o Jordan. Falta em cima dele. Vem amarelo pro Fabrício. Vem amarelo pro Uruguai. O Fabrício Domingues. O Luciano Castan como capitão chega ali pro árbitro. O árbitro já tá com a tarjeta amarilla na mão. Porque é uruguaio, né? Já deu o cartãozinho amarelo ali pro Fabrício Domingues. Amarelou para o uruguaio.
Luciano Castan achou que foi na bola. E aí, Renan? Eu também achei que foi na bola. Acho que o futebol brasileiro, num todo, em todos os níveis, de campeonatos estaduais brasileiros, eu acho que o nível da arbitragem no futebol brasileiro é muito fraco. Isso prejudica também o espetáculo. A gente reclama muitas vezes dos jogadores, da qualidade dos jogos, isso e aquilo, mas a arbitragem também ajuda atrapalha nessa questão. Primeiro, um lance há um minuto atrás que foi um pênalti e ele deu uma falta. E agora, num lance que nem falta foi, na minha opinião, ele deu um amarelo pro Fabrício Domingues e um lance de perigo aí pro Afogados. Então a arbitragem no Brasil também prejudica muito os espetáculos. Falta para o Afogados. Fernandinho e Wesley na bola. Vamos ver o que é que rola. Fernandinho, bola fechadinha, segundo pau, desvio! Gol! Não vale nada! Rodrigo testou a bola para o fundo do gol. O assistente número 2, o Manuel Neto, invalida o lance. Obviamente a gente vai ter que rever, né, esse lance para ver se de fato está impedido. Mas como a arbitragem consegue ir complicando o jogo. Agora o árbitro deve ter pensado, hein, Renan? Ainda bem que está impedido, hein? Obrigado, assistente. Que beleza! E como não tem o VAR, para eles fica por isso mesmo, né? Então, em menos de 5 minutos aí, você vê como a arbitragem prejudica a qualidade do espetáculo. Trabalha no campo de defesa o Sport com Rafael Thierry. Rafael Thierry é um dos destaques dessa equipe do Sport, completando hoje 206 jogos com a camisa do Leão da Ilha do Retiro. Grande Rafael Thierry, capitão da equipe. Felipe, Thierry, Luciano Castan. Luciano Castan trabalha, bola pelo corredor com o Romarinho. Romarinho encara a marcação, Felipinho já se projeta. Romarinho faz o levantamento no segundo pau. Vilhena subiu, Domingues pra dentro. Zé Roberto por cima do gol. 35, quase 1 a 0 pro Sport ainda. Vamos trazer o lance na tela, o gol do... O Rodrigo testa ali. Não sei não, hein? Não sei, eu tenho as dúvidas. Mas acho que tava um pouco à frente. Parece que tá um pouco à frente, sim. Mas é um lance duvidoso, né? Um lance. Tava reparando agora, Fefux, a ansiedade que o Zé do gol, o Zé Roberto, tá pra fazer o dele, né? Tá muito. Já foram várias tentativas e ele se movimenta e reclama quando a bola não chega nele. Ele, um atacante dos bons e muito experiente, tem que saber que o gol ele vai vir naturalmente. Ele já fez o primeiro dele pelo Sport, então já tem um pouco essa tranquilidade, mas ele sabe que o gol vai vir naturalmente, mas já arriscou umas 3-4 vezes aí nesse primeiro tempo. Mas você vê que ele tá ansioso, tá incomodado, ele tá buscando o dele. E quem sabe já vem na noite de hoje. Quase 36 jogados do primeiro tempo. 1 para o Sport, gol de Pedro Vilhena. 0 para o Afogados. Pedro Lima tem o Felipe do lado dele. Deixa a bola passar mais atrás para Luciano Castan. Castan faz o passe à frente com o Felipinho. Devolveu para o Castan. Aberto tem o Romarinho. Tá pedindo essa bola por dentro. Preferiu o Felipe. Castan de novo com o Felipe. Felipe para, pensa, faz o passe do lado, bola para Castan, tentou colocar na projeção, Pacajus está por ali, Felipe Pacajus para tentar cortar, bola bate no Romarinho, sobra com o Fernandinho. De novo corte, afasta a equipe do Afogados, mas a bola é do Sport de novo. A abertura de jogo agora não foi boa. Tentou recuperar ali o Wesley, para marcação de dois ele consegue escapar, faz o passe pelo lado esquerdo, vem subindo com ela o Palominha. Ultrapassagem para cima do Pedro Lima, com espaço Wesley para subir, olha a Coruja chegando. Ameaça o cruzamento, bola rasteira para trás, corta Thierry parcialmente. Quase se complica Rafael Thierry, mas o capitão consegue cortar essa bola. Vilhena, bela bola da categoria para o Domingues. Olha o uruguaio de novo com o Vilhena, bela dobradinha pelo lado direito da equipe do Sport. Foi pro chão, Vilhena atropelado pelo alemão, arbitragem para a falta. Campeonato Pernambucano aqui na tela do Canal Gol, te inscreva-se já. Abra sua conta e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita.
Vence embora o Sport. Felipe arriscou rasteiro. A bola passa à direita do gol do Danilo Dantas. Tiro de meta para o Afogados da Engazeira cobrar. Lembrando que existe um tabu nesse confronto entre Sport e Afogados. Este é o sétimo jogo da história entre as duas equipes. Então, até o momento, temos 6 jogos concluídos, com 4 vitórias do Sport e 2 empates. O Afogados nunca venceu o Sport Clube do Recife. Então tem esse tabu aí rolando. Primeira vez que se enfrentaram foi em 2018. Vitória do Sport pelo placar de 4-1. Aliás, de 2-0, perdão, no dia 20 de janeiro de 2018. 2-0 para o Sport. Trabalha a equipe do Sport no campo de defesa. Com ela, Rafael Thierry. Rafael Thierry pode fazer o passe do lado com o Pedro Lima. Por dentro, Zé Roberto tabelando com o Vilhena. Na direita faz mais uma bola chegar por ali no Domingues. Tentou de canhota cruzar, não deu muito bem. Bola volta, belo calcanhar. Para o Vilhena, cruzamento. Danilo Dantas de soco corta. A sobra ainda é do Sport. Felipinho, Romarinho encara a marcação, recolhe, pode bater pro gol. Faz o break, bateu, fora! Passa à direita do gol do Danilo Dantas. O Sport vai mantendo o ritmo, né? Uma coisa que é legal de frisar, né, Renan? Que o Sport vai vencendo, mas mesmo assim continua agredindo o adversário. É, depois de ter feito o gol, continua pressionando lá em cima. A gente vê nesse tiro de meta para o Afogados, eles estão pressionando lá em cima e jogando com qualidade. Se a torcida reclamava, apesar das vitórias, reclamava da performance, hoje, nesse primeiro tempo, junto da vitória, está vindo uma grande atuação. Fabrício Domingues, jogador de muita qualidade. Romarinho fazendo uma partida espetacular, junto com Pedro Vilhena. Zé Roberto ajudando e ansioso pelo seu gol. Então o Sport tem feito um jogo de imposição muito forte para cima do Afogados nesse primeiro tempo. Felipinho, vamos chegando a quase 40, 39,5 jogados da primeira etapa. Inversão de jogo do Castan não foi boa, tentou ganhar por ali na interceptação do Palominha. Pedro Lima, ó, queria dar uma orientação para a galera do nosso chat. Você que está assistindo, às vezes a imagem dá uma travada para você aí, você acaba ficando atrasado com relação ao jogo. Clica na sua tela, aqui embaixo do player de vídeo vai estar escrito assim, ao vivo. Clica no ao vivo que o vídeo te leva para o mais recente, hein? Pode fazer esse teste aí que eu recomendo. Olha o Palominha. Tentou a finta para cima da marcação do Thierry. Pedro Lima na cobertura por ali para cortar. Kaique França. Kaique França faz o tapa do lado. Castan por dentro, Felipe. De primeira na esquerda para Felipinho. Sai jogando bem o Sport de pé em pé para fugir da pressão. Felipinho devolve lá atrás com o Luciano Castan. Já armou aquela fatiada, ó. A bola vem bonita pro lado direito, direto, conexão efetuada com sucesso no Pedro Lima. Sai da marcação do Fernandinho, foi pro chão, a arbitragem pega a falta em cima dele. Felipe Soares conosco, Rinaldo Paiva, Bia, Evelyn, Wellington Games, Suel Silva, Danilo, Rian Lucas, Edu Alves. Obrigado a todos pela moral, pelo carinho. Vence embora o Sport. Lado esquerdo, o Felipinho pode vir o levantamento para a área, mas já não valia nada. Assistente número 2 já marcava, aliás, assistente número 1, né? O Vitor Barreto já marcava a posição irregular do ataque do Sport. Quase 41, Renan, justo até aqui a vitória do Leão? Muito justo. Como falei anteriormente, fez o gol e continua pressionando, continua buscando o placar. O Afogados que não mudou a atitude, né? O Afogados que não saiu mais para tentar empate. E, consequentemente, abriria os espaços para o Sport aproveitar, né? Mas o Sport continua pressionando na marcação, continua com boas movimentações. Então, é um grande primeiro tempo do Sport e uma grande estreia desse que está com a bola agora, o Pedro Lima, né? Um menino, um jovem, né? 17 anos. A gente sabe que o começo, a subida profissional não é fácil, ainda mais num time grande, um time como o Sport, de grande torcida, a pressão é muito grande, e ele fez aí um grande primeiro tempo com bastante personalidade, Fefux. Kaique França faz a bola chegar do lado na quarta zaga com o capitão Rafael Thierry. Fábio Matheus tentou em projeção, bolão para o Romarinho, muito longa, melhor com ela Danilo Dantas. Trabalha a equipe do Afogados pelo lado direito com o Pacajus, domínio ali do Gabriel Alves. Soltou Rodrigo. Pacajus, Gabriel Alves, inversão de jogo, bola que vai chegar do lado esquerdo para Wesley. Ele domina,
na categoria. Canetaço pra cima do Fabrício Domingues. Passou do Vilhena, jogadaça por dentro, falhou Thierry. Mais atrás, a sobra tranquila do Kaique França. Na tentativa de corte, ele falhou o Rafael Thierry. E o Kaique França de boa pra ficar com ela. Ó, nossa enquete do trabalho do Mariano Souza, por enquanto quase 14 mil votos, 67% da galera aprovando o trabalho do Mariano Souza, é isso aí. Galera gostando do começo de trabalho do treinador de 42 anos de idade, Rafael Thierry. Bola para Luciano Castan, 43 quase jogados da primeira etapa, 1-0 Sport. Castan tenta por dentro, bola para Romarinho, Romarinho com Zé Roberto, Zé Roberto tem o Vilhena, Vilhena para Romarinho, jogada de pé em pé, Romarinho, Romarinho bateu em cima da marcação, Vilhena pode rolar para trás para o Domingos, foi para o chão e a arbitragem marca pênalti! Penalidade máxima para o Sport bater! Comete falta o Everton em cima do Pedro Vilhena, segundo o árbitro Michelangelo Martins de Almeida Júnior. Pênalti para o Leão da Ilha, Renan Teixeira. Oh, não, vou deixar para você, hein? O Pedro Vilhena, ele reclama ali de um pisão no pé dele. Eu, sinceramente, gostaria de ver mais uma vez, mas... o jogador vai com as pernas abertas, assim, para evitar esse contato por trás. Teve um pisãozinho ali no calcanhar esquerdo, teve um pisão sim, no calcanhar esquerdo do Pedro Vilhena. Nesse último replay que eu consegui ver. Exatamente, eu também só consegui ver nesse último replay, teve um pisão aí no calcanhar esquerdo do Pedro Vilhena. Um pênalti bem marcado, né? Só faltava ele não ter marcado pênalti nesse lance. Né? Dá falta. Zé Roberto na bola! Partiu Zé Roberto, vem com ele a chance de colocar o Sport com mais vantagem ainda. Ele que marcou na estreia contra o Petrolina, também de pênalti. Tem a chance de colocar a equipe do Sport com 2 gols de vantagem. Zé Roberto, o Zé do gol, vem pra bola, pra marcar quem sabe o seu segundo gol na competição. No gol, Danilo Dantas. Zé Roberto com distância. O árbitro vai ali checando o espaço, vai autorizar a cobrança o árbitro Michelangelo de Almeida Júnior. Zé Roberto na bola, autorizado pela arbitragem. Respiração forte do atacante do Leão. Partiu, Zé Roberto, perna direita, bateu! Camisa 99, ansioso pelo gol com a bola rolando, já havia marcado um de pênalti na estreia contra o Petrolina, agora bate bem na categoria, se movimentando, deixou o goleirão Danilo Dantas parado no meio do gol para deslocar e colocar o Leão na frente com mais um gol ainda, 2 para o Sport, 0 afogado, Zé Roberto, Renan Teixeira. Que tranquilidade para bater o pênalti, hein? Que frieza para bater o pênalti, ele espera até o último momento uma ação do goleiro, para ele só tocar do lado, ele bate muito bem, a característica dele para bater o pênalti. O Sport faz 2-0 no primeiro tempo, merecidamente, mesmo depois do 1, continuou pressionando, continuou apertando na posse de bola, impondo um jogo forte no campo de ataque, merecidamente 2-0, o que dá mais tranquilidade ainda para a sequência do jogo no segundo tempo. Se a torcida queria resultado e performance, hoje até aqui está tendo o Fefux. Vamos a 48, subiu a placa com mais 3, ou seja, mais 1 minuto e meio de bola para rolar na Arena Pernambuco. O Sport vai batendo afogados pelo placar de 2-0. Felipinho, Luciano Castan, de novo com o Felipinho. Bola mais atrás para Felipe. Felipe trabalha, lado direito com ela, Felipinho. Felipinho de novo, mais atrás. Bola para Rafael Thierry, Luciano Castan é quem domina. Na esquerda faz a bola chegar para o Fábio Matheus. Fábio Matheus carrega, devolve com ela Luciano Castan. O Sport vai fazendo a bola rodar, vai fazendo o tempo
passar, restando menos de um minuto para o final da primeira etapa. Vilhena, Romarinho, tentando por elevação para o Pedro Lima, corte do Everton. A bola ainda é do Sport, com ela dominada ali o Felipe. Felipe de novo com o Fábio Matheus. Vilhena, ele faz o break, volta tudo, Rafael Thierry. Últimos 30 segundos de bola para rolar. Luciano Castan, mais uma tentativa de bola longa no peito do Domingues. Dentou daquela fatiada bonita na bola. A execução foi boa, foi bonita, mas não conectou no alvo. Mesmo assim, a galera gostou. Tiro de meta para Afogados. O árbitro vai encerrar o jogo. Já estamos pelo senhor, seu Michelangelo de Almeida. Hora que o senhor quiser. É só pedir a bola. Aí está. Pede a bola, ergue o braço, aponta. O centro de campo, Michelangelo Martins de Almeida Júnior. Fim de papo na Arena Pernambuco na primeira etapa. 2 para o Leão da Ilha do Retiro, 2 para o Sport. Gols marcados por Pedro Vilhena e Zé Roberto. 0 para o Afogados da Ingazeira. Renan Teixeira, Sport fazendo um bom trabalho, né? Além de resultado, performance nesse primeiro tempo. Exatamente, fazendo um grande jogo o Sport. Se impondo desde o começo do jogo, num jogo muito, muito forte, num jogo de muita movimentação, um jogo apoiado, um jogo bonito hoje do Sport. Além da vitória, um jogo bonito, que é o que a torcida estava cobrando, né, dos últimos jogos do Sport contra o Maguari. Apesar da vitória, não fez um bom jogo e até mesmo saiu vaiado. Hoje não, hoje um jogo muito bom, tem colocado um ritmo muito forte, mesmo depois de ter feito 1-0. Vamos ver nesse segundo tempo aí como que vai ser a atitude de ambos os times, né? Que o Afogados precisa sair mais, precisa tentar alguma coisa a mais para ver se consegue um empate. E o Sport continuar nessa imposição dentro do jogo para, quem sabe, fazer ainda mais gols, né? Eu gostei muito da estreia do Pedro, já falei aqui, do Pedro Lima. Um garoto, né, 17 anos. A gente falava como é difícil você estrear num time grande, num time que está pressionado pela torcida, e ele fez um grande jogo, tem tido o apoio dos companheiros mais experientes, e a estreia para já é muito boa do Pedro Lima. É isso, vamos para um breve intervalo, não sai daí, daqui a pouquinho tem mais bola rolando na Arena de Pernambuco para Sport 2, Afogados da Ingazeira 0. Não sai daí, daqui a pouquinho estamos de volta, Campeonato Pernambucano, e aqui na tela do Canal Gold. Até já! Aposte nos seus estaduais favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias, com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sei. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai. Profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Pois é, tá pensando que no nosso intervalo você vê aquela tela toda preta? Não, não, aqui não, seu Zé. Aqui na tela do Gold, Sport e Afogados, no intervalo tem conteúdo. Pois é, conteúdo para você não ficar naquele marasmo. Ah, meu Deus do céu, Aline, que danada eu vou ficar fazendo nesse intervalo. Sabe o que é que tu vai ficar fazendo? Principalmente se você só acompanhou do meio pro fim desse primeiro tempo, ver os melhores momentos. É bom que já dá para acompanhar no segundo tempo, sabendo o que rolou nessa primeira etapa, né? Ah, além disso, a gente tem um conteúdo super especial para rodar para vocês depois desses melhores momentos. Bora conferir. Equipe do Afogados com Wesley. Cruzamento rasteiro, entrada da área. Não pega. Pacajus bateu cruzado, Kaique França. Com Zé Roberto, Romarinho, bico da área, deu no gol. Danilo Dantas, Fabrício Domingues. Lá vem o uruguaio, levantamento no capricho, olha o desvio, fora! Mano a mano, pedalou, foi-se embora ali de fundo, passou, só rolar pra trás. Zé Roberto pra girar, pra bater, rolou, Vilhena! Gol!
camisa número 17, Romarinho chamou pra dança. Carregou, rolou pro Zé do gol. O artilheiro foi Garçom. E o Vilhena de primeira no contrapé do Danilo Dantas. Todo mundo vai cantar e dizer: ninguém segura o Sport, não! Vilhena foi na rede, Renan Teixeira. De pé conectou com o Felipinho. Pode vir levantamento pra área, passou por todo mundo. Tentou desvio o Romarinho, não pega bem nela, vai pra fora. Olha o levantamento para a área, perigoso, não consegue encostar, a bola sai. Para o Sport, Fabrício Domingues põe na área, segundo pau, desvio do Zebra, fora! Belo calcanhar para o Vilhena, cruzamento, Danilo Dantas de Vilhena para Romarinho, jogada de pé em pé, Romarinho bateu em cima da marcação. Vilhena pode rolar para trás para o Domingues, foi para o chão. Eu sinceramente... Partiu! Zé Roberto, perna direita, bateu! Gol! Gol para deslocar e colocar o Leão na frente com mais um gol ainda. 2 para o Sport, 0 Afogado, Zé Roberto, Renan Teixeira. Que tranquilidade para bater o pênalti, hein? Que frieza para bater o pênalti. Ele espera até o último momento uma ação do goleiro para ele só tocar do lado. E aquela fezinha, aquela aposta. Manda brasa, Juliano. Trabalhou com os pés, se enrolou. A bola tá na rede. Gustavo Coutinho. Gol do Sport. Pois é, com essa a gente se despede, porque já está chegando o segundo tempo de Esporte Afogados. Eu sou a Aline Galdino e toquei junto com vocês esse super pré-jogo. Comecei com meu parceiro Luiz Rosa. Nesse intervalinho agora, eu entrego para essa duplinha fantástica que vai tocar esse segundo tempo desse jogão que promete aqui no Gold. Cheiro, gente! Aposte nos seus estaduais favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias. Com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai, profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Fala, galera! Ligada conosco no canal Gold. Sejam todos muito, muito bem-vindos de volta. Intervalo de jogo na Arena de Pernambuco. O Leão da Ilha vai vencendo por 2-0 o Afogados da Ingazeira. Nesse primeiro tempo, muito bom, muito movimentado. O Sport fazendo valer aí o fator casa, a presença do seu torcedor. A diferença também de elenco, né, de investimento, de ambições das equipes. O Sport... todo mundo sabe, é sabido pelos lados da Ilha do Retiro que o grande objetivo do Sport para a temporada é o retorno à elite do futebol brasileiro. E começa uma temporada aí colocando tudo nos eixos para chegar afiado quando começar o Brasileirão na Série B, né, Renan? Exato, Fefux. Apesar de o grande objetivo da temporada ser o acesso, né, para a Série A do ano que vem, se você não tem um desempenho bom no estadual, a pressão é muito grande. Muito. Né? Ela começa a ficar complicada. Aí já começam a colocar em xeque a qualidade do trabalho do Mariano. Que, né, até fizemos a enquete aí, que o torcedor está achando do trabalho do Mariano. Eu, se eu pudesse votar, e posso, né? Pode, lógico. E votarei aqui. Eu gosto do trabalho dele. É claro que a gente tem que ter um pouco de paciência, aliás, bastante paciência, porque é pouco tempo de pré-temporada, né, para colocar o modelo de jogo dele, a filosofia de trabalho, dia a dia, enfim. Mas é um cara que a gente vê que está se dedicando muito, até em detalhes como o idioma,
que é fundamental. Ele precisa de um que o processo seja mais rápido do que normalmente seria. Então, isso também é fundamental, o idioma, ele passar o que ele pretende, ser entendido pelos jogadores rapidamente. Então, é um treinador que a gente vê com bons olhos que o futuro do esporte para esse ano seja muito bom. Depende dos resultados dentro do campo. Tem mesclado bastante os jogadores para também não correr risco de lesões graves e perder jogador por muito tempo. Sem esquecer que o Sport está indo com esse resultado para a liderança do Campeonato Pernambucano. Boa! Agora é a hora, antes das equipes voltarem e tudo mais, eu queria bater um papo com o nosso chat. Aliás, a audiência é espetacular, tá? Vocês do chat, vocês estão amassando, muito bom. Bem demais. Pode encerrar a enquete que está na tela. Ó, a galera terminando aqui. Mais de 18 mil votos. 70% da galera está com o Renan Teixeira. Aprova o trabalho do professor Mariano Sousa. É isso. É aquele que fala, deixa o homem trabalhar. Tem que dar tempo, né, para trabalhar. O cara veio de fora também. Tem tudo. Campeão peruano com o Sport Cristal. Fez um ótimo trabalho no Melgar na temporada passada. Futebol peruano que vem evoluindo. Passou também por outras equipes do continente. Emelec, né, do Equador. O'Higgins do Chile. San Lorenzo da Argentina. Argentina, Defensa e Justiça, tendo seu primeiro trabalho aí no Brasil, no Esporte Clube do Recife. Queria reler a mensagem aqui no chat do Diego Macedo. O Diego Macedo falou assim: olá, boa noite, espero pelo menos uma boa atuação do esporte hoje. Ultimamente está faltando futebol para muito investimento. Manda um abraço para São Caetano em Pernambuco. Então um abraço para São Caetano, valeu Diego Macedo. O Diego então agora deve estar feliz, né? Porque desempenho está tendo também, além do resultado, né, Renan? Hoje ele deve estar feliz, não só ele. Não só o Diego, como todo o torcedor rubro-negro, porque além do resultado, da vitória parcial, vem com um bom desempenho. Um time que impôs o jogo durante todo o primeiro tempo, com jogadas rápidas e de qualidade. Né? Aqui na direita, o Pedro Vilhena, o Fabrício Domingues, junto com o lateral direito, que eu já elogiei muito aqui, o Pedro Lima, eles têm feito uma trinca ali muito boa, com ótimas movimentações, infiltrações, enfim, ultrapassagens. Eu acho que hoje a atuação do esporte tem sido muito boa. O que é tendência, né? Com o passar do tempo, com o passar do trabalho do Mariano, a tendência é que, além dos resultados, venha a excelente performance como tem sido hoje, né, Fefux? É isso. Ô, Renan Teixeira, essa é uma das horas da transmissão que eu também gosto muito, que é a hora que eu pergunto pro torcedor do esporte, a galera que tá assistindo no YouTube aqui do Canal Gold, se eles chegam junto no nosso Instagram, e no Instagram do Canal Gold. Né? Você que tá assistindo conosco, siga o Gold nas redes sociais, @canalgoldbr, lá no Insta, aqui no YouTube, TikTok, Facebook, Twitter, você não perde nada. Agora eu queria saber se a galera chega junto também na nossa rede social. Renan, você que jogou muita bola lá também no Leão da Ilha do Retiro, torcedor do esporte, quer matar um pouco de sua saudade, quer te acompanhar nas redes, como é que te segue no teu Instagram? Como é que te acha lá? O meu Instagram é @RenanOficial5. RenanOficial5. Então, ó, galera, missão pra vocês esse intervalo enquanto a bola não começou a rolar, hein? Pega o celular, vai lá no Instagram, RenanOficial5, #5, @RenanOficial5, você segue o Renan, deixa esse salve lá pra ele no Insta, beleza? E quem também, já que você vai lá seguir o Renan, aproveita, digita também Fefux Ribeiro, que é este aqui que vos fala, o narrador, @FefuxRibeiro, você também me segue, a gente troca essa ideia. Muita gente me segue no Instagram durante os jogos e manda mensagem na DM, falando, manda um salve pra tal lugar, só que eu não olho a DM durante o jogo, né? Durante o jogo eu tô aqui no YouTube, mas se você quiser mandar a DM lá, eu respondo vocês depois do jogo, com certeza absoluta. O Renan também, tá bom? Eu e Renan, a gente responde vocês. Então deixa essa moral lá, @canalgoldbr pra seguir a gente nas redes sociais, @oficialrenan5, @fefuxribeiro. Belezinha, galera? Vamos lá? Eu queria saber agora de vocês do chat, de que cidade que vocês estão assistindo a gente, porque tem gente que nem o Paulo Biasi, que tá torcendo pro Leão, mas tá assistindo de Itajaí, Santa Catarina, né? O Magno, nosso querido Magno, tá assistindo da Vila Olímpia, né? Nosso coordenador tá conosco aqui. O Emerson Rodrigues tá por aqui perguntando, você que faz o Canal Gold? Não, né? Eu só sou funcionário, né? A gente tem uma grande equipe por trás aqui pra trabalhar com a galera. Muita gente de Recife, Pernambuco, Carpina, Pernambuco, Vila Rica, Jaboatão, Porto de Galinhas, Custódia, Caruaru,
Gurinhém, Paraíba. Ô, terra boa, Paraíba, hein? Araucária, no Paraná. É, meu aniversário é hoje, manda alô. Alex Figueiredo, meus parabéns, meu caro. Tudo de bom, muita paz, muita saúde na sua vida. Goiânia. É, quem mais tá aqui conosco? Ah, ó, o Kelvin, acompanhando o meu leão, o Sport, direto de Portugal. A nossa transmissão é global também, galera. Boa, do mundo sim. Todo tá assistindo a gente. Brasil inteiro, o mundo inteiro tá com a gente. O mundo Fux. Inteiro. Vitória de Santo Antão, o Sérgio Pessoa, o Vitor Felipe de Caruaru, o William de Ferreiros, Pernambuco, o Thiago Santos também de Caruaru, a Caroline Priscila de Martinho Prado Júnior. Que legal, galera. Bom demais. Uma das coisas que eu mais gosto da tecnologia, do streaming, é isso. É você fazer o jogo. O torcedor tá aqui. Eu sinto como se a gente tivesse numa grandíssima bancada com centenas e mais de 100 mil comentaristas com a gente aqui, Renan. Espetacular. Você falou bastante Caruaru. Eu morei em Caruaru. Terra boa. É, maravilhosa. Adorei morar em Caruaru. O último time da minha carreira foi o Central, né? Que também joga o Campeonato Pernambucano aí. Então... É, eu tenho um carinho muito especial pro Caruaru. É, falou aí também Pôr de Galinhas, um lugar que eu, quando morava em Recife, adorava ir a Pôr de Galinhas, Muro Alto, enfim. O estado de Pernambuco é maravilhoso. Terra abençoada, muito bom. Quem mais tá conosco aqui? Rodolfo Albuquerque, Valquíria Maria, Alexandre Paiva de Jaraguá do Sul, Santa Catarina. No momento que o Sport... Tá voltando o Sport, aparentemente, sem mais, né, mudanças, porque no primeiro tempo já precisou sacar o Riquelme com um problema no ombro direito. O Riquelme saiu do jogo. Aliás, no ombro esquerdo, um problema... Saiu do jogo o Riquelme, entrou no lugar dele o Felipinho, com a camisa meia dúzia. Aparentemente, sem mais mudanças. Mas se tiver mais alguma, a gente vai trazer pra vocês aqui. Aécio conosco. O Danilo Medeiros manda os parabéns para Manuca, fazendo hoje 26 anos. Valeu, tamo junto. Parabéns aí. Tá bom, Danilo Medeiros? Enviado. Obrigado pela moral, pelo carinho. Confesso que às vezes dá um medo danado de ler as mensagens que vocês mandam. Mas eu tento ler primeiro com os olhos, né? Depois eu verbalizo. Só pra gente não cair aí. Daqui a pouco vem a galera da mecânica, vem a galera da tia Deide, vem a galera do... Ei, vocês são uns danados. Ó, vai mexer o Afogados. Vem aí o Elias, camisa número 11. Elias Bueno vem aí com a camisa número 11. Vamos ver quem é que sai no Afogados da Engazeira, mexendo a primeira troca do professor Pedro Manta. Vamos ver o que vai fazer de troca o professor. Vai subir a placa do quarto árbitro, o Bruno Thiago de Santana. Saindo o Everton. Camisa número 4, capitão, zagueiro. Para a entrada do 11, Elias. Então, ó, Renan, Pedro Manta não quer saber de... É, quer ir para frente. Vamos embora, vamos jogar. É, vai para cima, muda a estrutura tática, né? O Elias é um jogador que eu conheço, tive o prazer de jogar com ele por alguns meses. É um jogador daquele um para um, que vai para cima, tem bastante velocidade, né? Então, o que a gente esperava do Afogados para esse segundo tempo, que é um pouco mais de agressividade, um pouco mais de ousadia para tentar algo mais no jogo, é o que vem fazendo com essa substituição. Saindo um zagueiro, entrando um atacante de lado, um atacante de beirada, né? Para tentar aí... jogadas de velocidade para tentar surpreender o Sport nesse segundo tempo. Ah, eu é que não ia ser doido de falar no meio do casar. A turma é mesmo doida, é mesmo... A turma é mesmo boa, é mesmo da Fusarca. Autoriza Michelangelo Martins de Almeida Júnior. A bola está rolando. Vamos nessa para você ligado conosco na tela do canal Gold. Mais 45 minutos de muita emoção. Let's Gold para Sport e Afogados. O Sport vencendo 2-0. Gols de Vilhena, Pedro Vilhena e Zé Roberto. Lembrando que o Sport é a mesma equipe que terminou o primeiro tempo, já com a entrada do Felipinho no lugar do Riquelme. O Afogados mexeu 11 Elias no lugar do 4 Everton. Vamos lá. Luciano Castan. Faz a passe do lado esquerdo para Felipinho. Fábio Matheus. Luciano Castan devolve com o goleirão Kaique França. Kaique breca. Do lado direito para trabalhar tem o Rafael Thierry.
Thierry trabalha à frente, tentativa com Zé Roberto, Zé do gol foi derrubado, é falta nele. Fábio Matheus, abertura do lado direito para o Fabrício Domingues. Aí vem o uruguaio, para cima da marcação do Wesley, pedalou uma duas vezes, foi para o chão, é falta nele. Marca o árbitro Michelangelo, também auxiliado pelo assistente número 2, o Manuel Neto. O Fabrício, o Wesley vai ter pesadelos com o Fabrício Domingues. Com o Fabrício Domingues, hein, Renan? Tá levando a melhor o Uruguai, olha lá, pedalou. Vamos só bater as odds aqui antes, atualizadas, ó. Um, né, o Sport pra vencer. 12 o empate, se você acredita numa virada épica do Afogados, 37 aí na Betano. Vem bola pra área. E ele não vai ter só pesadelo só com o Fabrício Domingues, não. Vai ter com o Pedro Vilhena, vai ter com o Pedro Lima. Hoje o Sport está muito forte pelo lado direito. Vilhena, levantamento para o segundo pau. Bola desvia no Zé Roberto. Vai para fora, é tiro de meta para o Afogados. O Zé não conseguiu subir, meio que desviou ali de chaleira, meio que com o lado do pé ali. Bola acaba saindo. E já foi cobrado. Tiro de meta rápido pro corte do Felipinho. Zé Roberto briga, desviou para trás, Romarinho para sair o terceiro, não vale nada. Impedimento marcado, eu fiquei mesmo com a impressão de que o Zé Roberto, quando ele volta para brigar por essa bola, ele estava em posição irregular. Gabriel Alves, bola pelo lado direito, Elias solta no corredor, foi derrubado o Rodrigo, é falta em cima dele, se estranharam por ali o alemão. Tentou o passe para o Elias, a bola muito longa. Melhor para trabalhar por ali o Felipinho. Felipinho com Kaique França. Kaique França sai jogando por dentro, boa bola para Felipe. Com espaço na faixa central de campo, sobe o Sport. Pedro Vilhena, Fabrício Domingues. Vence embora o uruguaio, tentou colocar no corredor. Wesley estica a perna, a bola bate nele, sai arremesso manual para o Leão. Felipe. Rafael Thierry, com espaço para subir. O Sport continua na tônica. E o Afogados todinho atrás da linha da bola. Felipe. Bola para Rafael Thierry. Inversão de jogo pelo lado esquerdo. Sobe o Felipe Pacajus para tocar nessa bola. Fábio Matheus tenta ajeitar. Luciano Castan, Fábio Matheus. Passe pelo lado esquerdo no domínio do Felipinho. Felipinho recolhe, já ultrapassa o Elias. Tenta passar também o Jordan. Bola para Vilhena. Pedro Vilhena abre para o Fabrício Domingues com muito espaço uruguaio. Linha de fundo para ele. Vem cruzamento para o Felipinho. Corta o Gabriel Alves. Afasta de qualquer maneira o Wesley. A bola ainda é do Sport com o Felipe. Pedro Vilhena. Vilhena na direita para Domingues. Vence embora o uruguaio. Linha de fundo para ele. Acabou o campo. Esticou demais. Apenas tiro de metas. Primeiros 4 minutos. Quase 4 e meio aí, Renan. 2-0 Sport. Começou como acabou o primeiro, o Sport se impondo. Só que o time do Afogados também, eles têm que pressionar mais o portador da posse da bola, né? Eles deixam os jogadores que têm a posse de bola muito tranquilos, muito à vontade, girar, virar o corpo, ver o que vai fazer, pressionando muito pouco. Assim fica fácil. E com muita inteligência, o que o Pedro Lima está fazendo? Ele está buscando um espaço interior, um espaço pela meia direita, deixando a beirada para o Fabrício Domingues, que ele tem aproveitado muito fazendo essa dobradinha aí, abrindo espaço para o Fabrício e confundindo a defesa do Afogados. Mas o Afogados tem que pressionar mais o portador da posse da bola para não ficar tão fácil de fazer um lançamento, fazer um dois, enfim. Pedro Vilhena. Vilhena por dentro com o Zé Roberto. Passe para o lado, Fábio Matheus abre o jogo com o Felipinho. Felipinho carrega, tem do lado dele o Romarinho, ultrapassa na marcação. Felipinho rolou para trás, para quem chega, passa do Zé Roberto, vai cortar o Jordan. Ele afasta, Pedro Lima, vai arriscar, defendeu o Danilo Dantas. Não é à toa que o Pedro Lima é jogador da Seleção Brasileira Sub-20 e uma das grandes joias do Sport Clube do Recife. Ele arrisca de longe, o lateral agressivo, sem medo de jogar. Arriscou e quase deixou dele na estreia como profissional, hein, Renan? Finalizando dessa vez de fora da área. A gente já viu ele no primeiro tempo tentando a finalização dentro da área, num cruzamento que veio da esquerda.
Um jogador que inicia sua carreira profissional no esporte com muita personalidade, com muita moral, o que facilita no seu desempenho aí durante o ano. Agora atendimento ao goleiro, o Jefferson Danilo Dantas. Está ali recebendo todos os atendimentos do corpo médico da Coruja do Sertão, atual campeã do Campeonato Pernambucano da Série A2, inclusive campeã invicta sob o comando de Pedro Manta. Foram 11 jogos com 10 vitórias e apenas um empatezinho para a Coruja do Sertão. Avante Blues tá por aqui pedindo aquele abraço pro duplo sentido. Aí não dá, né, meu chapa? Eu não caio. Eu sou vacinado. Escanteio pro Leão. Pedro Vilhena na bola. Ele faz o levantamento, bola fechada, vai passando por todo mundo. O Fábio Matheus sobe e desvia de leve. O Wesley vai evitar a saída. Ele dá o chutão pra frente. Pedro Lima tá aqui, ó. Na cobertura, dominou. Sai jogando com o Rafael, com o Felipe, perdão, e ganha aplausos da galera. Felipe. Fábio Matheus, círculo central, bola mais atrás. Felipinho. Felipinho de novo com o Felipe. Kaique França. Por dentro trabalha, bola perigosa. Recupera afogado, tentativa de muito longe, sobrou por ali. Olha o Rodrigo, faz a finta, devolveu mais atrás para o Jordan, recuperou para a canhota, Felipe. Desarme na bola, desarme bom demais do camisa 94 do Sport, tentou colocar na projeção. Deu certo para o Zé Roberto, vem chegando por baixo, dois na bola. Zé Roberto, só rolou nas costas do Romarinho. Ele ainda domina, encara a marcação, tentou carregar para a linha de fundo, marcação do Gabriel Alves em cima dele, afasta de qualquer maneira a marcação. Tira, corta o perigo, manda a bola para longe. Que pressão do Sport, quase que nos trancos e barrancos, Zé Roberto conseguiu achar mais um gol para o Leão aí, Renan. Com vontade, ele dividiu a bola ali, deu um carrinho para dividir a bola. Na minha opinião, nesse lance, o Romarinho que deveria ter segurado um pouquinho, porque o passe do Zé do gol não foi ruim. Ele deveria ter esperado um pouquinho para trás, em relação ao jogador do Afogados, para receber o passe. Ele foi junto com a jogada, a bola veio nas costas dele. Mas uma jogada de um mérito do Zé Roberto, que dividiu, deu um carrinho para ganhar o lance e criar a oportunidade de gol para o Sport com quase 10 minutos do primeiro tempo. Campeonato Pernambucano, você acompanha conosco, só o Sport chegando, vamos ver o que vai rolar. Consegue recuperar por ali o Jordan. Agora a arbitragem para o jogo. Campeonato Pernambucano na tela do canal Gol. Te inscreva-se já. Profetize na Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Tentativa de bola do Sport pelo lado direito, acaba saindo pela linha lateral, apenas arremesso pro Afogados colocar a bola em jogo com o Wesley. Arbitragem deixou ali o Wesley avançar um pouquinho mais. Fabrício Domingos com a segunda bola. Vence embora o uruguaio, Domingues. Bela bola para o Pedro Vilhena. De novo com o Fabrício Domingues. Domingues feito o cruzamento rasteiro. Corta a marcação do Gabriel Alves. A bola volta do Jordan. Sai jogando Afogados pelo lado esquerdo do domínio. Vai-se embora ali o Rodrigo. Aliás, é o Palominha que está por ali. Ele conseguiu voltar a fazer o passe mais atrás. Jordan. Bola para Fernandinho. Fernandinho abre o jogo pelo lado direito. Vence embora o Elias. Elias abre para Felipe Pacajus. Pacajus recolhe. Do lado dele tem o Eric. Alemão. Alemão domina, bateu. A bola passa na frente do gol do Kaique França. Sem desvio, apenas tiro de meta para o Sport. Passamos dos 10, Renan. Sport na frente, 2-0. E continua impondo um jogo muito forte. O lado direito, a dobradinha Fabrício Domingues e Pedro Vilhena tá muito boa. Eles se movimentam, criam os espaços e atacam eles. Então, tem sido desde o primeiro tempo uma das melhores opções para o Sport de ataque, né? E com muita qualidade, além da velocidade, da força, atacando os espaços com muita qualidade técnica dos dois jogadores. Bola longa ali do Rafael Thierry. A segunda bola fica com Afogados no domínio do Jordan. Jordan para Elias. Elias faz o passe mais atrás, de novo no domínio, por ali do Arthur.
Arthur carrega, já já vem mudança, já já vem Robinho aí no Afogados, tentativa de inversão para o Palominha, nada feito e vai mexer. Vamos lá, vamos para a mudança então no Afogados, o justamente Palominha, última participação dele no jogo, sai com a camisa de número 7, no lugar dele entra o 16, Robinho. Essa aí a troca no Afogados. Robinho 16 no lugar do 7, o Palominha. Castan. Fábio Matheus, bola para Thierry. Trabalha Felipe. Círculo central com espaço para trabalhar. Ao lado esquerdo domina Felipinho. Felipinho tenta colocar mais à frente para o Zé Roberto. De primeira devolveu, tudo de pé em pé. Fábio Matheus. Zé Roberto por elevação para o Felipinho. Se esticou bem para cortar ali o Gabriel Alves. Afasta o Arthur, corta de qualquer maneira, bola para frente. Vai brigar ali o Rodrigo. Ganha Thierry, Castan, de lençolzinho, toca para o Fábio Matheus. Inversão de jogo lá na direita, se conectar pode ser bom, hein? Domina o Domingues. Wesley, na cobertura, consegue cortar, chutão para fora, arremesso manual para o Leão da Ilha do Retiro. De novo o Felipinho. O Pedro Lima, perdão, Felipinho é do jogado. Pedro Lima, Vilhena, Felipe e Rafael Thierry. De novo com ela, Luciano Castan. Castan tenta o passe para o Zé Roberto, ele faz o pivôzão, abre o arco, vai para o chão, a arbitragem pega a falta do Gabriel Alves em cima do Zé Roberto. Zé é muito grandalhão, né? Ô, Renan, você que é volante pode falar bem. Quando o atacante grandalhão, ele abre o arco, assim, é difícil de conseguir pegar, né? É difícil de marcar, ele é um jogador muito forte. E além disso, ele protege muito bem a bola. E Fefuc, você não sabe o quanto que isso é importante quando você joga a bola no centroavante e ele segura. Dá tempo da zaga sair, ele consegue fazer uma jogada. É importante você ter esse tipo de jogador no time. O Zé Roberto faz isso com perfeição. Romarinho. Rolou até um elástico do Romarinho ali para cima do Elias. Trabalha de novo o Luciano Castan. Castan para Pedro Vilhena. Vilhena com o Fabrício Domingos. Boa bola para o Pedro Lima. Lateral da grande área. Corta a marcação. Afasta para ali o Gabriel Alves. Vai por baixo. Tentou brigar o Fabrício. Domingos, a arbitragem vai pegar falta. Falta do Domingos em cima do Gabriel Alves. A arbitragem chama o atendimento médico. Campeonato Pernambucano é aqui na tela do Gol. Te inscreva-se já. Profetize na Bet Nacional, a Bet dos Brasileiros. Aproveite as melhores cotações e acompanhe os jogos ao vivo no nosso site, betnacional.com. Proibido para menores de 18 anos. Jogue com responsabilidade. O Fabrício Domingues, ele já tem amarelo. Num lance que a gente avaliou aqui como não foi falta, mas enfim, ele tomou o cartão amarelo e deu um outro carrinho agora. E o juiz deu falta de novo. Então ele tem que ter cuidado nessas divididas. E divididas, né, ao meu ver, ali até desnecessárias, né, dentro da área de ataque. Para não correr o risco aí de ser expulso, né, tomar o segundo amarelo e ser expulso. E um jogo que está relativamente tranquilo, encaminhando a vitória para o Sport, se prejudicar tendo um jogador a menos. Né? Então, quem sabe já seria uma oportunidade aí pro Mariano dar uma mexida no time aí, dar uma renovada no ataque, tirando o Fabrício Domingues para não correr o risco de ser expulso aí, prejudicar um jogo que tá praticamente ganho, né, Fefux? E mudanças no Afogados, mais uma. Saiu o Fernandinho com a 9, entrou o 17, Jardel. Olha o Sport chegando. Bola para Romarinho para sair o terceiro, limpou na hora do chute, o preciosismo foi desarmado, Romarinho. Corte do Pacajus. Desperdiça grande chance de fazer o terceiro Sport. Bola para frente, o corte do Castan. Pedro Vilhena. Marcação forte em cima dele. Por baixo chegou chegando ali o Robinho. A arbitragem pega a falta dele. E aí, Renan, aquele lance que desperdiçou o Romarinho, hein? Você falou tudo. Preciosismo. Já estava na perna esquerda. Para ele finalizar cara a cara com o goleiro. Escolher um lado e tirar do goleiro. Não precisava nem de força. Ele quis enfeitar o lance, fazer, quem sabe, um gol mais bonito, mais plástico e na verdade, ele acabou perdendo um gol feito, que seria o 3-0 aí do Sport, deixaria o jogo ainda mais tranquilo quando vem três substituições no Sport. Vem aí o Coutinho, Gustavo Coutinho com a 9 no lugar do 99, autor do segundo gol do jogo, Zé Roberto, Zé do gol.
troca um centroavante por outro nessa primeira troca. Vamos ver as outras, porque vem aí o Fabinho e vem aí também o Arthur Kaique. Vamos ver no lugar de quem? Arthur Kaique no lugar do Fabrício Domingues, é o que dizia o Renan, né? O cuidado com o jogador. E o Fabinho com a 7, vem no lugar de quem? Do Pedro Vilhena. Sai Pedro Vilhena com a 17, entra o 7 Fabinho. Então, Renan, os autores dos dois gols saíram, Pedro Vilhena e Zé Roberto, também saiu Fabrício Domingues, entram o Fabinho, Arthur Kaique e Gustavo Coutinho. É, renovando aí o ataque, também o meio de campo com a entrada do Fabinho, para não correr risco de expulsão do Fabrício e ver que ele tá desgastado. Mas foi um lado direito maravilhoso na noite de hoje do Sport, né? Com o Pedro Vilhena e Fabrício Domingues, eles impuseram um ritmo ali muito forte. Como você tinha falado, o Wesley terá pesadelos com esses dois jogadores hoje. E dando uma renovada e você vê a qualidade do elenco do Sport, né? Entrando jogadores de muita qualidade no lugar deles. Pedro Lima recolhe, encara a marcação, tentou bater de canhota, Danilo Dantas cai para ficar com ele. Já é a terceira ou quarta finalização do Pedro Lima pro jogo, ele arrisca mesmo. Campeonato Pernambucano na tela do gol, te inscreva-se já. Betano, abra sua conta e ganhe até R$500 em bônus. Passe mais atrás, a bola com o Luciano Castan. Castan devolve o jogo com o Rafael Thierry. Thierry na direita para Pedro Lima. Fábio Matheus vira o jogo com o Luciano Castan. Castan tenta trabalhar mais à frente, passe não foi bom. Rodrigo recuperou, foi para o chão, é falta dele. A arbitragem pega a falta do Felipinho em cima do Rodrigo. Estava no lance o árbitro para marcar a falta em cima do jogador do Afogados. Já passamos da marca de 18 jogadas do segundo tempo. Olha lá, Rodrigo girou, recebeu um rapa e foi para o chão. José Augusto conosco, acompanhando. Olha lá, o José Augusto acompanhando o campeonato pernambucano direto de Roma, na Itália. Mas eu pedi um abraço para um primo aqui porque não consegui ler também, mas acho que eu não leria mesmo se eu conseguisse. Porque fiquei na dúvida, então vou só no abraço, tá bom, José Augusto? Tamo junto. Salve, Fefux! Valeu, Eric! Como é que você tá? Tudo bem? Falta perigosa. Vem Afogados pra colocar a bola lá em cima. Elias levantou, corta a marcação. A sobra ainda é do Afogados. Robinho, bico da grande área, faz a finta. Novo cruzamento no segundo pau, no desvio. Bola curta, mas o Kaique França se joga nela. Não conseguiu cabecear como queria Arthur, mesmo assim o Kaique França fez uma defesaça. E olha o contra-ataque do Leão vindo aí. Bola para Romarinho, mas o corte por baixo vem do Pacajus. A arbitragem pega a falta do Pacajus em cima do Romarinho. O Pacajus quase que deu um bicão na bola ali de raiva, mas segurou na hora H ali do chute. Achou que não foi falta, eu achei que ele chegou um pouco atrasado, né? O Romarinho é um jogador muito rápido, chegou um pouco atrasado e foi realmente falta. Aquela dúvida que o Mariano Sosso tem ou teria, né, com relação aos goleiros, eu acho que ele vai ter mais problema com relação aos dois centroavantes, o Gustavo Coutinho e o Zé Roberto. Ele coloca o Zé Roberto titular, o Zé Roberto faz gol. Coloca o Coutinho titular, o Coutinho faz gol. Ele vai ter muito problema para escolher mais para frente, né, para definir qual que vai ser o atacante titular dele, sem esquecer que os dois são muito bons e goleadores, né, ótimos finalizadores, né? Falta perigosa para o Sport. Levantamento, corta a marcação. No primeiro pau, o corte veio. Felipinho vai ficar com a sobra. Mais atrás ele recomeça com o Kaique França. Aquela famosa dor de cabeça boa, né? Você ter dúvida entre dois bons atletas, né, Renan? E quem sabe em algum momento ele vai usar os dois juntos, né? É mais difícil hoje em dia no futebol você colocar dois centroavantes, né? Esses mais pivôzão, parados assim, colocar os dois juntos para jogar é mais difícil hoje em dia, mas sei lá, em algum momento, precisando de um resultado, precisando empatar, tá perdendo, precisa reverter um resultado, quem sabe, né, você coloque os dois, que são dois ótimos finalizadores, mas para começar os jogos assim, ele vai ter que escolher um ou outro,
né? E ele vai ter uma dor de cabeça boa, como você diz, mas vai ter dor de cabeça sim, porque os dois são ótimos jogadores, fazem muito bem esse papel de centroavante, de pivô, e quando entram, né, de titular, estão fazendo seus gols. Então ele vai ter trabalho para escolher um dos dois. Vacilando o domínio do Pacajus, a bola sai, arremesso manual para o Leão, cobrado do lado esquerdo com o Felipinho. Tentou colocar o Gustavo Coutinho para correr. Gustavo Coutinho encara a marcação, faz o break, linha de fundo, rolou para trás, a bola nas costas do Fabinho. Ele precisa voltar para ficar com ela, o Pedro Lima ultrapassa. Fabinho, Felipe, de novo com o Fabinho. Recolhe o camisa 7, devolveu para o Felipe, Felipe com o Rafael Thierry, Thierry para Castan. Castan mais à frente, de novo com o Felipinho, por elevação para o Fabinho, matou no peito. Não vale nada. Já havia parado a arbitragem, marcando a posição irregular do ataque do Sport. O Emerson Santos de Recife pede um abraço para ele e para a esposa, a dona Virgínia. Valeu, um abraço aí para o Emerson e para a Virgínia. Obrigado a todos pela moral e pelo carinho. Galera, a pergunta que não quer calar. Temos 31 mil likes. Vamos chegar nos 50 mil likes? Vamos chegar juntos nesses 50 mil likes? Clica no joinha embaixo do vídeo aí. Vamos nessa, conto com vocês. Quero ver a força da torcida apaixonada, da galera toda de Pernambuco e região. Mundo todo ligado no Gold. Vamos nessa. Conto com vocês, hein? Não vão nos decepcionar. Falta do Fabinho agora em cima do Rodrigo. Deixa o like. É isso aí. Acabou pegando mesmo o Fabinho ali por baixo. Rodrigo sentiu. Jordan. Jordan do lado tem o alemão. Alemão pelo lado direito, soltou, não soltou muito boa não, o Arthur teve que correr aqui, mas deu tudo certo. Arthur faz o passe para trás por Gabriel Alves. Wesley. Devolve tudo para trás com o goleirão Danilo Dantas. Chutão para frente. Passa por todo mundo, tranquilo. Thierry trabalha do lado esquerdo com o Felipinho. Já vai dando uma cadenciada um pouco mais. O Sport vai segurando um pouco o jogo. Não tem mais tanta pressa, tanto ímpeto. Vai controlando essa vantagem que é confortável. Kaique França. Kaique França, a bola do Kaique não foi boa, hein? Rodrigo, Pedro Lima, esperto moleque para desarmar. Já conectou por ali no Gustavo Coutinho. Acelera agora o ataque ao Sport. Gustavo Coutinho, boa bola entre as pernas da marcação para o Fabinho. Pelo lado direito chega o Leão, cruzamento para a área. Gustavo Coutinho para o Fábio Matheus. Não conseguiu ninguém tocar na bola. Romarinho conserta. Vai riscar, Felipinho. Deu no gol. Por cima do gol apenas. Tiro de meta. Renan Teixeira, 24 e 15. 2-0 Sport. É, baixou um pouquinho o ritmo, mas mantendo a posse de bola ainda. É, com bastante qualidade. No primeiro tempo eu falava da movimentação do Pedro Lima, buscando um espaço interior, abrindo as pontas, né? Abrindo a beirada pro Fabrício Domingues. Pelo lado esquerdo também acontece. Então certamente isso é uma coisa que é muito treinada, né? pelo Mariano Sosso, porque agora o Felipinho também ele fez esse movimento de buscar um espaço interior e abrindo a lateral pro Romarinho. Então, uma jogada treinada que confunde a marcação dos adversários. Essa movimentação que você gira e para abrir os espaços confunde a marcação dos adversários. Uma movimentação interessante que eu tinha reparado no primeiro tempo pela direita, mas também é feito pelo lado esquerdo. Com certeza, isso é muito treinado pelo Mariano Sosso. Mais um impedimento marcado contra o ataque do Sport lá em cima, na tentativa do Fabinho. Galera, siga o canal Gold nas redes sociais, ó, YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, TikTok, OneFootball, canal Gold BR. Você segue a gente para não ficar por nada, para não perder nada, para ficar por dentro de tudo. Ativa também o sininho, tá? Aqui no YouTube, porque toda transmissão você é notificado no seu aparelho que a transmissão vai começar. Aí você não perde nada, já curte com a gente desde o começo. Fabinho, boa bola no corredor para o Arthur Kaique. Vence embora para encarar a marcação do Gabriel Alves. Bem o Gabriel Alves para cortar.
Está jogando por baixo, bola com o Jordan. Jordan gira na marcação do Fabinho. Já dispara pelo lado esquerdo. Boa bola no corredor, mas está na cobertura o Thierry. Thierry de boa no corredor para sair jogando com o goleirão Kaique França. Kaique devolve no Rafael Thierry. De primeira, Felipe. Bola para Fabinho. Entre linhas tem espaço. A Vera para trabalhar o Sport. Já já vem aí Pablo Diego. Fabinho. Na direita para Arthur Kaique. Tentou levantamento. Corta mais uma vez o Gabriel Alves. Briga lá no alto. Para ganhar a equipe do Sport com Arthur Kaique. Pedro Lima. Rafael Thierry. Quase 26,5 jogados da segunda etapa. 2 para o Sport. 0 para o Afogados. Thierry no domínio. Na esquerda para Luciano Castan. Abre o jogo para Felipinho. Felipinho para tentar tabelar. Fábio Matheus gira para cima da marcação do alemão. Leva o camisa 8 com ele. Solta para Romarinho. Romarinho devolve para Felipinho. Vence embora o Sport trabalhando. Se livra da marcação. Lado esquerdo de novo com o Fábio Matheus. Olha para a área o Fábio. Recolhe. Tem marcação do Pacajus. Passou do primeiro. Passou do segundo. Tentou fazer a inversão de pé direito. A bola ficou presa. Volta ainda do Sport. Felipe. Arthur Kaique. Ninguém ultrapassa. Agora que o Pedro Lima arrisca. Fabinho é opção pelo lado direito. Encara a marcação do Wesley. Prefere trabalhar mais atrás com o Felipe. Por dentro tem a opção do Fábio Matheus. Solta curta no camisa 47. Fábio Matheus por baixo faz a inversão de jogo para Felipinho. Felipinho recolhe, encara a marcação. Boa bola na projeção para o Fábio Matheus. Faz o break, pode rolar para dentro da área. Faz o cruzamento, Gustavo Coutinho. Ajeitou de cabeça, Romarinho. Acertou a cadeira lá atrás do gol. Tiro de meta para o Afogados, mas o Sport trabalha de pé em perna. E você vê a facilidade que o Sport trabalha, né? Os jogadores do Afogados, eles só fecham os espaços. Não tem agressividade para tentar tomar bola, para dar o bote e tentar tomar bola. Só fica observando os jogadores tocar e assim eles vão arrumando os espaços para as finalizações. Vai ter uma substituição no Sport e outra no Afogado. Do Sport, acredito que seja o Romarinho que vai sair para a entrada do Pablo Diego, né? Para dar um descanso também para ele. Tem jogado bastante e com muita qualidade, né? Para não correr o risco também de ter uma lesão aí e perder parte do início da temporada aí, né? Mudança no Afogados, saiu 5 Jordan, entrou 14 Ítalo. E no Sport foi isso mesmo. 11 Romarinho, sai aplaudido pela galera. Entra 27 Pablo Diego. Pablo Diego que, assim como Kaique França, foram importantíssimos na temporada passada da Ponte Preta de São Paulo, do interior de São Paulo. Importantíssimos no título da Ponte na A2, né, para retornar a Ponte à elite do futebol paulista e também na campanha da Série B. Não foi a melhor campanha da Ponte, mas foram peças importantes. E aí, esse Pablo Diego em campo agora, Renan? Um jogador também de beirada, um jogador de velocidade, muito bom também no 1-1, né? E falando um pouco do Romarinho, também outro que fez uma ótima partida, se a torcida do Sport estava descontente com alguns, certeza que com o Romarinho estava bem satisfeito. O Romarinho vem jogando muito bem na característica dele, vai ser muito importante durante toda a temporada. E entra um jogador que, como você bem falou, foi muito importante para a Ponte no ano passado, tanto no título da A2 do Paulista, como na manutenção da Ponte na Série B do Campeonato Brasileiro, né? E tenho certeza absoluta que também será fundamental e de suma importância para esse ano todo no time do Sport. Lateral para o Afogados. Desvio para dentro, corta Felipe. Recupera rapidamente a posse do Sport com Rafael Thierry. O capitão faz a finta para cima do Elias, solta para o Fábio Matheus, girou tanto que girou até nele mesmo, perdeu a bola. Vem o alemão, bico da grande área, carrega, faz o cruzamento, Pedro Lima, de cabeça corta. A bola sobra ainda, é do Afogados, com ela o Ítalo. Wesley, de novo o Ítalo, acabou de entrar, passe mais atrás, Arthur é quem domina. Na direita faz a bola chegar no Felipe Pacajus. Pedalou, recolheu, trouxe por dentro. Inversão de jogo. Elias para Gabriel Alves. Gabriel Alves recolhe da marcação, passa da linha que divide o centro do campo. Solta do lado esquerdo, ganha Pedro Lima. Do jeito que ele gosta, para partir da velocidade. Foi para o chão, arbitragem deu vantagem. Pablo Diego na primeira participação dele, solta curto.
o Pedro Lima vai ser atendido. Letícia Awani, manda um abraço aí pro Luan e pra Letícia de Guarulhos, São Paulo. Eu só parei essa mensagem porque Guarulhos é a minha terra, hein? Minha cidade natal, sou nascido, criado, residente até hoje em Guarulhos. Valeu, Letícia e Luan, tamo junto. Galera, temos 36 mil likes, faltam 14 mil likes pra meta dos 50 mil. Me ajudem, galera. Quem tá assistindo na TV, abre também o celular, dá um likezinho aí. Pega o celular da mãe, do marido, da namorada, do esposo, do irmão, de toda a avó, do vô, dos tios, de todo mundo que tá assistindo. Pega o celular, todo mundo, abre aí e deixa o like. Falta pro esporte. Falta pouco pra gente chegar nos 50 mil. Vamos nessa. Arthur Kaique. Felipinho. Bola pra Castan. Thierry. Abertura de jogo, lado direito, Pablo Diego. Ele domina, recolhe. Faz o passe mais atrás, a bola para Pedro Lima. Boa bola do Pedro Lima para o Pablo Diego. Pode cruzar para trás, faz o levantamento. Arthur Kaique furou. Foi com muita sede ao pote para rasgar a bola no meio. Acabou furando. Felipinho. De novo com Arthur Kaique. Trabalha mais atrás. Do lado esquerdo, a bola chega para Fábio Matheus. Fábio Matheus, levantamento, caprichoso. Corta lá no alto, Gabriel Alves. No domínio agora do Jardel. Olha a besteira, Arthur Kaique para sair o terceiro. Fechem as janelas de casa. A bola do Arthur Kaique vai chegar na sua residência. Daqui a pouco, Renan Teixeira. Pô, inacreditável, Fifu. Eu não sei nem o que falar com relação a esse lance. Ele tá praticamente dentro da pequena área. Dentro da pequena área. E um minuto atrás, ele perdeu outro gol, numa outra bela jogada pela direita, o cruzamento do Pablo, e ele errou o chute. E nessa, ele jogou a bola pra fora da Arena de Pernambuco. Eu não sei nem o que eu falo pra ele ter errado o gol. Pô, se ele acerta o gol e o goleiro faz um milagre, tudo é... Agora, ele errou o gol e por muito. Quase dentro da pequena área. Acabei de ouvir um barulho no teto do estúdio aqui, hein? Eu acho que foi a bola do Arthur Kaique, que veio de lá de Pernambuco, acabou de cair aqui em São Paulo. Ê, beleza! O Zé Roberto deve estar pensando no banco. Eu queria uma oportunidade dessa pra mim, não apareceu. Pra ele apareceu duas em menos de um minuto. Pois é. Aí o atacante fica pensando, por que não aparece pra mim um negócio desse? Galera do chat, quem aí no chat? Sei que a galera do chat gosta de bater a pelada, jogar um futebol com os amigos. Quem aí no chat faria esse gol do Arthur Kaique? Eu quero que se você falar assim, eu faria. Eu quero que você digita no chat aí, eu faria esse gol, quero ver. Quero ver quem no chat faria esse gol. Bora, ô Daniel Lopes, bora treinar a finalização aí, hein? Olha lá, galera, eu faria. O Vitor Souza faria, o Lucas. Valeu, Rodrigo de Souza, Capão da Canoa. Tamo junto, um abraço, Rio Grande do Sul. Eu faria, até eu. Oh, não era muito minha característica quando eu jogava fazer gol, mas esse aí acho que eu também faria, viu? Alguém mandou aqui, a minha esposa com o nosso filho no colo faria também. Que beleza, Danilo Dantas. Sai jogando pelo lado esquerdo, a bola que chega por ali pro Wesley. Se livra da marcação do Fabinho, pede toque de braço, arbitragem. Marca 34,5. Vamos aproximando da reta final do jogo. 2 para o Sport, 1 para o Afogados. O Sport com o primeiro tempo muito bom. No segundo tempo, um pouco mais morno. É isso, Renan, ou não? Estou exagerando. Exato, diminuiu bastante o ritmo. Continuou com o controle do jogo, impondo, mas com menos velocidade, com menos intensidade, né? Atacando menos os espaços. Afinal de contas, tinha 2-0 já no placar, né, Fefux? Então, mas sem sofrer susto nenhum durante o jogo todo. Arthur Kaique. Bola para Fábio Matheus. Trabalha mais atrás, de novo com o Felipinho. Luciano Castan devolveu para o goleirão, Kaique França. Kaique França na direita, faz a bola chegar no Rafael Thierry. Felipe. Mais um passe, Pedro Lima. De novo com o Thierry, a galera aplaude. Gostaram da saída, 35,5. Deixa passar o Fábio Matheus. Já cruza a linha que divide o centro do campo, Felipinho. Solta para o Arthur Kaique.
Arthur Kaique encara a marcação do alemão. Na esquerda para Felipinho. Felipinho para cima do Pacajus agora, no mano a mano. Ó, vamos ver? O senhor me concede a honra dessa dança ou não? Passa para trás. Não foram para dança. Rafael Thierry. Rafael Thierry por dentro, trabalha mais uma por ali com o Felipe. Felipe pode fazer o passe pelo lado esquerdo. Luciano Castan vence embora, passou do primeiro. Lá vem a carreta Furacão. Felipinho carrega, trabalha. Felipinho trouxe para a perna direita. Um drible, dois dribles, três dribles. Felipinho, quatro dribles, foi para o chão. Arbitragem paga a falta nele. Fazendo fila para cima dos jogadores do Afogados. O Gabriel Alves precisou apelar. Cartão amarelo para o camisa 3. Falta em cima do Felipinho, ensaboado, Renan Teixeira. É, com bastante facilidade o Sport, né? Já falei uma vez e torna a repetir. Um time muito frouxo, sem agressividade, só observando a troca de passe. A bola foi lá no Kaique França, foi para a direita, veio para a esquerda, voltou, foi para a zaga de novo. Veio aqui para a esquerda para o Felipinho fazer essa jogada. Um time muito moroso, que tem pouca agressividade na marcação. Isso aí é uma coisa que o Pedro Manta tem que ver para a sequência do campeonato, essa facilidade que os adversários têm de trocar passe desde a defesa contra o Afogados. Galera toda no chat participando conosco. Muito obrigado a vocês pela moral e pelo carinho. Pô, que massa, hein? Que legal ter vocês com a gente. Mas ainda faltam 10 mil likes. 136 mil aparelhos conectados simultaneamente. E ainda faltam 10 mil likes. Bora, galera. Vamos bater 50 mil likes. Vamos bater 50 mil likes. Ó, falta menos de 10 minutos para acabar o jogo. Tempo regulamentar, né, Fefux? Vamos lá, galera. A torcida do Leão não vai decepcionar a gente, não. Ah, eu confio na galera. Eles vão bater. Eles vão bater. Vamos bater 10 mil likes. Falta pouco. Vamos lá. É, a galera da Bet tá aqui nos 2,5, ó. Todo mundo tá ditando que quer o 2,5. Ei, galera! O pessoal da Fezinha tá doido por um gol a mais no jogo. Vem falta perigosa pro Leão da Ilha do Retiro. Eles estão contentes com o Arthur Kaique, né? É, o Arthur Kaique quer se redimir, hein? Será que vem aí? Será que ele se redime? Arthur Kaique, outra dessa pra fora, vai acabar as bolas no jogo, hein, meu chapa? Não vacila assim, não. Arthur Kaique por ali, Gustavo Coutinho também e Felipinho. Aberto do lado esquerdo tá o Fábio Matheus. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete jogadores do Afogados da Barreira e o Pacajus deitado. E que cena maravilhosa. Que fase. Ó o Fábio Matheus aqui livre. Agora que o alemão chega aqui pra fazer a cobertura. Gustavo Coutinho sai da bola. Arthur Kaique e Felipinho. Arthur Kaique! Espalma Danilo Dantas! Tinha endereço, seria um golaço do Leão da Ilha! E o Danilo Dantas voou na gaveta esquerda de mão trocada para espalmar essa bola e mandar o escanteio. Para se redimir o Arthur e o goleirão, o Danilo Dantas não deixou. Mas bateu no canto do goleiro. Se ele bate no outro canto, não daria tempo de chegar. Mas, apesar de ter batido bem, uma grande defesa do Danilo Dantas. Mais um escanteio para o Leão da Ilha. Bater agora com ela, Arthur Kaique. Meia altura. Corta a marcação. Afasta o Elias, tira o perigo. Sobe por aí o Pablo Diego. Pablo Diego deu uma petecada na bola de cabeça. Tocou mais atrás, de novo com o Felipinho. Bola pelo lado direito. No peito. Para colocar para o Fabinho, corta por ali a marcação do Gabriel Alves. Novo escanteio para o Sport. Olha lá, mais uma vez para você ver por outro ângulo. Foi por cima da barreira amiga, né? O Sport forma aquela barreira na frente ali para atrapalhar a visão do goleiro. Tinha endereço. E o Danilo Dantas faz uma excelente defesa. Vamos lá. Arthur Kaique para colocar a bola lá dentro da área. Toda a movimentação dos jogadores, Arthur Kaique levantou, desvio para trás, Fábio Matheus dominou, tentou sair da marcação, Felipe abre o jogo para o Pablo Diego, cortou para onde estava mais congestionado, tinha do lado direito livre para trabalhar com ele ali, o companheiro e toma o canetaço, hein, Pablo Diego, que fase, mais atrás recupera todo o Sport Pedro Lima com o Kaique França, campeonato pernambucano na tela do Gold, inscreva-se já. Abra sua conta e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita.
Olha a bola longa. Desvio para trás. É o terceiro quarto escanteio na sequência aí. Que o Sport vai cobrar agora. Não quer saber de brincadeira, Afogados. Manda a bola para fora. O Gabriel Alves tem mais uma bola para jogar dentro da área. Olha o veneno. Vamos ver o que é que rola. Já passamos de... Vamos passando de 41. 4 mais acréscimos. Jadson Galvão, galera conosco, todo mundo ligado. Arthur Kaique põe essa bola na área, primeiro pau, corta mais uma vez o Pacajus. Desvio para trás, olha o contra-ataque do Afogados. Elias faz o passe do lado direito, bola que chega para Rodrigo. Ele se livra da marcação. Do lado direito mais uma com o Pacajus. Pacajus por dentro com o Elias. Elias faz o passe pelo lado esquerdo no domínio, bola que chega para o Ítalo. Wesley vai ultrapassar por ali o Robinho. Elias, de novo atrás com o Ítalo. Robinho. Robinho devolveu para o Ítalo. Ítalo tenta o levantamento para a grande área. Quem sabe para desviar, corta a zaga. Bola ainda é viva. Robinho tentou chapar. A bola passa por todo mundo. Tiro de meta para o Sport. Saiu público e renda. Atenção, público na Arena de Pernambuco. 8.568 espectadores para uma renda de R$ 116.355. Nós estamos aqui com várias arenas de Pernambuco aqui na nossa arquibancada virtual. E no Gold mais de 138 mil. Faltam 6 mil likes, galera, me ajuda! Estamos chegando, vamos chegar. Até o fim do jogo vamos chegar. A galera spamando no chat, mais 2,5. Pessoal desesperado para mais um gol no jogo. Kaique França. Posso dar um chutômetro aqui de espectador de futebol? Não tá com cara de que sai mais gol nesse jogo não, hein? E você, né? Tá tudo pode acontecer, né? Mas e aí? Baixou um pouco o ritmo, né? Mas eu tenho visto vários jogos aí, tem saído muitos gols nos últimos minutos. Pelo fato do cansaço, daí baixa um pouco a concentração. Torcer para sair mais um golzinho aí. Quem sabe agora o Fabinho chegando antes dele, Gabriel Alves. A bola sai, novo escanteio para o Sport. O Sport também já teve escanteio nesse jogo, é brincadeira, hein? Vou até buscar na minha colinha virtual, na estatística aqui, quantos escanteios de fato o Sport teve. Porque são muitos. Levantamento para a área. Corta Rodrigo. Esse foi o oitavo escanteio do Sport no jogo. Felipinho. Fatiou lá para o segundo pau. Gustavo Coutinho matou no peito. Bateu Danilo! Mais uma vez Gustavo Coutinho tentou cruzar. Corta Arthur. Gustavo Coutinho, o artilheiro da Série B 2023 pelo Atlético Goianiense com 14 gols. Quer também deixar sua marca. É, tá doido pra deixar a marca dele, né? O Zé Roberto tem entrado, tem feito os gols também. Então, essa disputa sadia aí, essa concorrência entre eles, ele também quer deixar a marca dele e pra ajudar o pessoal que tá no mais de 2,5 aí, né? Levantamento pra área. Vem nela o Arthur Kaique. Faltam 4 mil likes pra bater a meta, vai acabar o jogo. Me ajuda, gente. Arthur Kaique, dizia Pacajus. Mas também a galera dá uma chiada agora, porque é o 48º escanteio que o Sport bate, nenhum bateram direito. Todos bem mais ou menos escanteios cobrados, a verdade seja dita. Pedro Lima. E ainda mais que é o Arthur Kaique, né? Que eles já estão meio na bronca com ele pelos gols perdidos. Aí ele vai bater o escanteio, bate por baixo, ainda a torcida não perdoa, né? Tentou ganhar o Coutinho, mas a sobra fica com a equipe do Afogados para sair jogando no contra-ataque. Elias Contieri, melhor pro capitão. Mas a arbitragem para o jogo. Para o jogo, pega uma falta do Thierry no meio do caminho ali. O Rômulo Limonge mudou assim. Fefux, com esse resultado, vamos a 49, galera. Com esse resultado, o Afogados vai segurar a lanterna dos Afogados? Ou ainda não? Belo trocadilho, hein? Ainda não, amigo. Por quê? Porque esse jogo fecha a quinta rodada. Porto é o nono colocado com 3 pontos. Flamengo de Arco Verde é o décimo com 1 pontinho.
não vai para a lanterna dos Afogados, o Afogados da Engazeira. Elias, lado esquerdo, bola para Robinho. Robinho tenta colocar no corredor, a bola bate no Pedro Lima, sai, escanteio para o Afogados. Muita gente participando conosco aqui no chat. Faltam 3 mil likes. Eu vou ficar muito triste, hein, se não bater 50 mil. Vou dormir triste, de verdade. Porque eu tô dando a vida, hein. Levantamento na área, Elias. Segundo pau, quem tá por ali, desvio. Por cima do gol do Ítalo, apenas tiro de meta para o goleirão Kaique França. Vamos a 49, ou seja, mais 3 de bola para rolar na Arena de Pernambuco. Que boa transmissão, parabéns. Valeu, Célio Albuquerque. Obrigado. Olá, público e renda. Eu já tinha passado para vocês aqui. Felipinho trabalha mais atrás, bola que chega para o Luciano Castan. Luciano Castan com o Rafael Thierry. Thierry para Pedro Lima. Mais 2 minutos de bola para rolar na Arena de Pernambuco. Na esquerda, a bola que chega agora para Pablo Diego. Pablo Diego com o Felipinho. Fábio Matheus. Pablo Diego queria essa bola para ele, né? Se o Fábio Matheus deixa passar pro Pablo Diego, seria um bolão. Luciano Castan, parabéns pela transmissão. Valeu, Renato Correia. O Cabrito Racing. Nome maravilhoso, hein? Obrigado também pelo elogio. Tamo junto. Obrigado a todos pela audiência qualificada. Vocês são demais. É muito bom trazer jogo pra vocês. Tá doido. Que alegria. Castan. Troca passes, esporte, esperando o tempo passar pra garantir essa vitória. A terceira consecutiva que vai colocando o Leão da Ilha do Retiro. Atenção! Pegando o elevador e assumindo a liderança do campeonato. Ultrapassando o Náutico, chegando a 12 pontos. O Náutico tem 11. Pedro Lima pode abrir do lado direito. Arthur Kaique, quem sabe o terceiro aí. A bola escapa dele. Ele pode voltar no Pedro Lima. Demorou demais. Agora sim ele solta. Domina o menino. 17 anos para Pedro Lima. Mais atrás com o Arthur Kaique. Última volta do ponteiro. Vai acabar o jogo na Arena de Pernambuco. 2 para o Sport, 0 para o Afogados. Gols de Pedro Vilhena e Zé Roberto. Na esquerda, Fábio Matheus. Olha para a área, cruzou no capricho. Segundo pau, bola passa por todo mundo, vai-se embora. Lateral para o Afogados cobrar, bem rente à linha. Na bandeirinha de escanteio, 30 segundos, vai acabar. Seu Michelangelo Martins, tamo por você. Também se quiser acabar agora, tá legal, tá todo mundo satisfeito, o torcedor do Leão tá feliz. Quem colocou mais 2,5 aí já foi pro Beleléu mesmo. E vem pra cobrança o lateral pro Afogados. Luciano Castan domina. Aí está! Ergue o braço, Michelangelo Martins de Almeida Júnior. Fim de papo na Arena de Pernambuco com gols de Pedro Vilhena e Zé Roberto, o Zé do gol. O Sport vence por 2-0, emenda a terceira vitória seguida e dorme na liderança do campeonato pernambucano, Renan Teixeira. É, Fefux, e com um grande jogo, jogou principalmente o primeiro tempo, fez um jogo muito intenso, de muita velocidade, muitas ultrapassagens, um jogo apoiado. Jogo bonito do Sport hoje, com certeza. Que é o torcedor que nos acompanhou aqui pelo canal Gold. Os que foram à Arena de Pernambuco está saindo hoje muito, muito feliz, não só com o resultado, como com o desempenho. Uma performance muito boa do Sport, que dorme na liderança, como você bem falou. É um time que tem evoluído a cada rodada e a expectativa é que vá brigar muito bem durante o ano todo aí pelos títulos. É, galera rubro-negra vai dormir feliz demais. Feliz demais. Ô, Renan Teixeira, vou deixar uma última missão pra você. Eu quero que você eleja sozinho o melhor do jogo, o GOAT do jogo pra você foi quem? Eu vou no Pedro Lima por ser uma estreia, né, no time principal, no time profissional.
tem uma responsabilidade, uma pressão muito grande. Ele jogou com muita personalidade, com muita qualidade. Teve outros jogadores que também foram bem, o Romarinho foi bem, o Zé Roberto foi bem, Pedro Vilhena fez um grande jogo, vários jogadores fizeram um grande jogo, mas por ser uma estreia, pela pressão da estreia, eu sei muito bem como que é esse tipo de jogo, eu vou votar no menino Pedro Lima, que ele tem um futuro maravilhoso aí pela frente com a camisa do Sport. Bom, produção, tá chegando pra mim uma demanda do chat de que nós batemos 50 mil. É isso ou não? Ah! 50 mil likes! Muito obrigado a vocês pela moral, pelo carinho. Com esse gol do Zé do Gol, a gente vai se despedindo da nossa transmissão. Espero do fundo do meu coração que vocês todos tenham gostado. A gente está trabalhando muito duro aqui no canal Gold para que vocês tenham a melhor experiência. Nosso jeito Gold de transmitir esporte, sempre com a resenha, informativo, leve, na zoeira, brincando. E o melhor de tudo, trazendo a sua paixão para dentro de campo. Renan Teixeira, é sempre bom estar contigo, meu querido. Tamo junto e até a próxima. Valeu, Fefux. Obrigado. Obrigado a participação de todos aí, aos 50 mil likes. E até a próxima. Quarta, estou no jogo do Santa Cruz. Você tá no Santa quarta-feira? Quarta-feira, Santinha. Tô contigo nessa. Tamo junto. O trio de ouro. É o trio de ferro. É o Renan Teixeira e Magno, nosso coordenador, que tá na voz da consciência aqui. Galera do chat, um beijo no coração de vocês. Muito obrigado pela moral, pelo carinho. Léo Silva, Maria, José Fabiano, Maria Neves, Marcela Moura. Grande beijo no coração de todos. Fiquem com Deus. Ótima sequência de semana. Tamo junto. Let's go. E até a próxima. Aposte nos seus estaduais favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias, com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai. Profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet.